Portini e eu serei a moderadora. E eu serei a moderadora do seminário de hoje, papel que com muito prazer divido com a minha colega Cristina Carrara. Bom, todos já acompanhávamos o trabalho da Anvisa e reconhecíamos a relevância dos resultados alcançados por essa agência reguladora desde a sua fundação em 1999. Passamos a acompanhar com ainda mais atenção o trabalho desenvolvido pela Anvisa desde o início da pandemia, quando ainda em janeiro de 2020, a agência instituiu o Grupo de Emergência em Saúde Pública por meio da portaria número 74 para a condução das ações da agência no enfrentamento à pandemia. Durante todo esse tempo, estratégias foram discutidas, foram publicadas em diversas resoluções da diretoria colegiada da agência, com o objetivo de impedir não só o desabastecimento, mas ampliar o acesso aos produtos e insumos utilizados no combate e prevenção ao coronavírus, o que inclui as vacinas contra a Covid-19. Acompanhamos também as reuniões públicas extraordinárias das vacinas, extraordinárias, quando as análises e as decisões quanto à autorização de uso definitivo ou emergencial das vacinas em adultos e agora em crianças e adolescentes foram apresentadas publicamente. E é sobre esse tema o seminário de hoje. É, definido como Aprofundando Relações com a Anvisa, no qual serão tratados os aspectos mais relevantes do processo regulatório na aprovação das vacinas no Brasil. Nesse sentido, o tema poderia ser aprofundando ainda mais as relações com a Anvisa, na medida em que a Fiocruz tem estabelecido uma próxima relação com a agência, inclusive com estudos da Fiocruz Minas sendo utilizados para subsidiar tomadas de decisões no processo de regulação das vacinas. A doutora Meiruzzi Freitas, como eu disse, é diretora da segunda diretoria, com mandato assumido em 2020. Ela é servidora da Anvisa desde 2007, como especialista em regulação e vigilância sanitária, tendo atuado dentro da agência como diretora adjunta, gerente geral de toxicologia e gerente da área de medicamentos. Farmacêutica pela Universidade Federal de Minas Gerais, e especialista em tecnologia farmacêutica pela Faculdade Federal Fluminense, quem eu tive o prazer de conhecer pessoalmente essa semana. O Dr. Gustavo Mendes é o gerente-geral de medicamentos e produtos biológicos da agência, nomeado em 2019. Ele é servidor da Anvisa desde 2005, é farmacêutico industrial pela USP, especialista em vigilância sanitária pela Fiocruz e mestre em toxicologia aplicada à vigilância sanitária pela Universidade Estadual de Londrina. Graduado também em História pela Universidade de Brasília. Para iniciarmos as apresentações, eu passarei primeiramente a palavra ao Dr. Marco Krieger, nosso vice-presidente de Produção e Inovação em Saúde da Fiocruz, a quem igualmente agradecemos a presença neste seminário e agradecemos ainda o apoio e o trabalho feito junto aos pesquisadores atuando em Covid-19 para uma fala inicial. Bom, boa tarde a todos, né? Em primeiro lugar, um abraço a todos os colegas aí de Minas, né? Em nome do Roberto, o diretor, é muito bom estar aqui e ver tantos amigos, né? A Rafaela me convidou, né, para poder estar aqui participando, né, dessa importante sessão que nós vamos ter aqui. Eu, com muito orgulho, aceitei não só estar aqui para assistir, que é o principal motivo da minha presença, mas também de fazer uma fala em abertura em nome da presidência da Fiocruz, né? Eu acho que aqui, em nome da presidência, nós temos que parabenizar o trabalho feito pelos colegas da Anvisa, né? Meiruzzi e Gustavo são colegas que têm estado junto à Fiocruz em diferentes momentos aí, né? Trabalhando com toda a seriedade que a Anvisa tem, mas merecendo toda a admiração pelas posições que a agência tem feito. Eu acho que a Anvisa assumiu uma responsabilidade muito grande pela saúde pública. Eu não tenho dúvida que Gustavo e Meiruzzi tiveram à frente desse processo e sofrendo, né, pressões que são, de certa maneira, descabidas, né? Mas a gente tem muito orgulho de contar, na verdade, com a Anvisa para proteger o Brasil, as instituições brasileiras, a sociedade brasileira. Então, estou muito feliz aqui de recebê-los, né, Gustavo e Meiruzzi, na Fundação Oswaldo Cruz.
queria dar os parabéns aí pela Fiocruz Minas por proporcionar, né, esse convite. Acho que vai ser muito importante, né, ouvir a palestra dos nossos colegas, né, e dizer que nós temos estado juntos em muitos momentos, né, dividindo desde momentos onde nós estamos apresentando nossos produtos, né, e a agência analisa de forma independente, mas também tentando colaborar como instituição de pesquisa com dados que possam ajudar os colegas da Anvisa nesse trabalho que é tão meritoso, tão importante e, neste momento, né, eu diria, fundamental para o Brasil. A gente depende da Anvisa forte para proteger, né, nesse momento onde a gente tem aí uma disputa de narrativas que não é apropriada para a saúde pública do nosso país. E onde todos nós, eu tenho certeza, estamos orgulhosos aí do papel que a Anvisa teve nesse direcionamento, né, de utilização do conhecimento científico em benefício da sociedade. Eu acho que estou muito feliz de estar aqui, né, parabenizar a Fiocruz Minas pelo evento e agradecer muito a Gustavo e Meruzzi por estarem aqui com a gente. E, mais uma vez, dar parabéns pela excelência do trabalho que vocês estão efetuando nesse momento de emergência sanitária. Agradecemos ao Krieger. E agora, antes da gente prosseguir para as palestras, nós também queremos dar a palavra ao nosso diretor da Fiocruz Minas, Dr. Roberto Sena. Roberto, o microfone está fechado. Bom, eu estava cumprimentando a todos, cumprimentando ao Krieger, agradecendo pela presença dele e dizendo da satisfação e da alegria e o contentamento que nós estamos aqui no René Rachu recebendo esses dois profissionais competentes e que estão, como o Rafael negociou isso desde o ano passado, a gente está tentando, né, Rafael, trazer os dois ou trazer uma conversa conosco para a gente poder aprender bastante da relação da Anvisa com a liberação de produtos. Isso é muito importante na nossa carreira, no nosso instituto, que a gente está tentando desenvolver muitos produtos. Isso vai nos ajudar a ter uma visão mais focada de como e de qual é a importância disso. Queria agradecer muitíssimo a Meruzzi e ao Gustavo por terem aceito esse convite e estarem conosco hoje. E tenho certeza que será uma tarde muito proveitosa para nós. Muito obrigado. Obrigado também a Rafaela por ter nos permitido a chegar hoje aqui com esse seminário. Obrigada, Roberto. Bom, então, ao passar a palavra aos nossos palestrantes, eu novamente agradeço em nome da Fiocruz e de todos que aqui trabalham a atuação de excelência da agência e a oportunidade de recebê-los em nossa casa. As perguntas serão respondidas ao final das duas apresentações, portanto, nós pedimos que elas sejam enviadas pelo chat ou para quem quiser fazê-las diretamente, que façam também a inscrição pelo chat, por gentileza. Meruzzi, passo, portanto, a você a palavra. Obrigada, doutora Rafaela. Boa tarde a todos. Queria dizer que é um imenso prazer poder estar aqui junto com a Fiocruz. Gostaria de cumprimentar o diretor Roberto Sena, em seu nome, cumprimentar toda a equipe da Fiocruz Minas. É um imenso prazer, enquanto mineira, falar a Fiocruz Minas. Queria cumprimentar o meu colega Krieger, em seu nome, cumprimentar toda a Fiocruz, ressaltar mais uma vez a grandeza do trabalho que a Anísia tem feito à frente da Fiocruz. Isso muito nos orgulha enquanto brasileiros e enquanto instituição de vigilância sanitária. Antes de começar a minha palestra, que é um bate-papo, é circundar um pouco a parte da vacina, da regulação das vacinas, mais especial dentro de um contexto de atuação de diretoria da Anvisa, mas o trabalho que tem sido feito na instituição, na Anvisa e na Fiocruz, porque certamente toda a atuação da Fiocruz, seja no desenvolvimento da vacina, de incorporar uma tecnologia, e a gente já vem acompanhando a Fiocruz incorporações de tecnologias há muito tempo, para vários produtos, para vários imunos biológicos. Mas
Não, a vacina COVID-19 foi um salto e uma rapidez de incorporação de tecnologia que muito me alegra, porque eu já acompanhei muito incorporação de tecnologia e eu nunca vi algo ter sido feito com tanta rapidez, com tanto profissionalismo, com tanta grandeza e com tanta vontade de dar certo e que a gente possa ter autonomia na produção de vacina. Então, acho que reflete a atuação da presidente da Anísia, junto com todas as suas diretorias e, em especial, também o Krieger, que tem sido um grande parceiro no sentido de trazer dados, de fortalecer a atuação da vigilância sanitária e registrar também o grande papel do NCQS, seja no controle de qualidade das vacinas, mas também no controle de qualidade de vários produtos sujeitos à vigilância sanitária, e eu vou destacar em especial os imunobiológicos. A atuação da Fiocruz e da Anvisa, ela caminha lado a lado, no sentido de ofertar produtos à nossa população e também de proteger a vigilância sanitária, de proteger a instituição. Então, eu só queria registrar isso, o prazer de falar à Fiocruz. Eu vou compartilhar uma breve apresentação, só para resumir essa fala, porque a gente teria muito a conversar sobre a pandemia, sobre o papel da agência nesse momento e tudo o que tem sido feito em vários produtos que nós regulamos, mas hoje eu vou circundar um pouco a parte de vacina COVID-19. Isso é uma esperança da gente continuar falando sobre outros produtos. Eu vou compartilhar e eu gostaria que vocês me dessem um sinal se a tela está boa, se deu certo o compartilhamento. Tá ok? Posso seguir? Meruzi, falta só colocar no modo apresentação. A gente já consegue ver sua tela. Só um minutinho para o computador, que também é um pouco lento. Ok. Aí, apareceu. Certo. Eu diria que o primeiro desafio foi pensar no tema da palestra para que a gente pudesse alcançar o primeiro objetivo, que dá uma visão geral. Falo até com tranquilidade para vocês, que a assessoria da segunda diretoria faz por que a interface da regulação sanitária na aprovação das vacinas? A aprovação das vacinas, ela é praticamente toda a regulação sanitária. E eu fiz um alerta aqui com a minha assessoria especificamente, falei assim, não, a Anvisa tem um papel na aprovação das vacinas, os desenvolvedores têm outro papel, as ações que são feitas para que essas vacinas sejam incorporadas, é um outro papel no processo de aprovação. Então, nesse sentido, eu vou circundar muito a parte aqui da Anvisa, porque a aprovação de vacinas, ela perpassa por uma atuação além da atuação da regulação sanitária. Não dá para falar sobre o papel da regulação sanitária sem falar um pouco da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, da criação da Anvisa e do seu papel da Anvisa enquanto ente do Sistema Único de Saúde. Nós somos uma autarquia vinculada ao Ministério da Saúde, mas trabalhamos com o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, com as ações que são realizadas em cada estado, em cada município, e aqui destacando também o papel da Fiocruz nesse eixo da vigilância sanitária como atuação federal, e do NCQS, sempre com qual missão? Proteger e promover a saúde da população, isso tem a ver com a criação da Anvisa, vamos lembrar que a Anvisa foi criada no momento em que o país sofria muito da falsificação dos medicamentos, em especial dos medicamentos oncológicos, então dentro da lei de criação da Anvisa 9782, é possível perceber que o grande papel da Anvisa está em proteger e promover a saúde da população, promover como? No controle dos serviços e dos produtos, em favorecer o acesso de produtos essenciais à saúde pública. E a visão institucional é sempre de promoção à saúde, cidadania e desenvolvimento. Eu volto ao papel cidadania. Cidadania, ela tem uma mensagem muito grande. Por que que é uma visão da Anvisa tem que estar na cidadania? Tem que estar na nossa sociedade, no conceito da nossa sociedade, ter o livre conhecimento da nossa sociedade, ter o produto chegar à nossa sociedade, um produto de qualidade, dar acesso a um produto de qualidade, a um serviço, a gente favorece
ao papel da cidadania, e a gente favorece que o nosso cidadão não seja marginalizado no, nas questões relacionadas à saúde. E, nesse sentido, a visão da Anvisa ela tem que ter um papel muito forte com a saúde e também com o desenvolvimento e proteção à cidadania. Queria chamar a atenção que a atuação da avaliação da Anvisa nas vacinas ela está alinhada à ciência. Nesse momento em que muitas vezes a ciência está sendo questionada, mas ninguém chega ao desenvolvimento da vacina sem que seja pelo meio do desenvolvimento da ciência, sem que seja pelo meio do conhecimento científico. E, nesse sentido, a Anvisa alinha a sua avaliação regulatória às melhores práticas internacionais da regulação e também do conhecimento científico. E para desenvolver qualquer vacina, qualquer que seja a vacina, isso está na base do incentivo à pesquisa, à inovação, à capacitação científica, e precisamos entender que a ciência e o conhecimento é o que transforma a nossa sociedade. A sociedade não precisa se afastar da ciência para que ela seja desenvolvida, muitíssimo pelo contrário. Todos os países que incentivaram a ciência e a educação são países que estão conseguindo soberania em todos os aspectos, soberania em especial no acesso a produtos estratégicos, no desenvolvimento de produtos estratégicos. E, nesse sentido, eu já passo alguns dos desafios do que é liderar a regulação sanitária no nosso país, em especial numa condição que nós somos uma agência pequena, muito pequena. Queria dizer que hoje a gente tem em torno de 1.600 servidores. Isso parece um número grande, mas para o mercado que nós regulamos e para as entregas que nós temos que fazer para a sociedade, nós somos uma das agências mais enxutas do mundo, que senta nos principais fóruns. Claro que eu não quero comparar com a agência americana, que tem mais de 100 anos, e a Anvisa tem 23 anos, mas quando a gente verifica que os produtos que nós regulamos, os serviços que nós regulamos com 1.600 pessoas, e a gente olha a FDA com mais de 12 mil pessoas, olha a própria autoridade europeia, que faz avaliação praticamente de medicamentos veterinários, e todos os países partes membros têm as suas autoridades, só o EMA conta em torno de 5 mil pessoas. Então, eu vejo que a gente tenta se reinventar todo dia. E nesse desafio de liderar, é preciso ter uma visão sistêmica, é preciso buscar e entender que o produto e o serviço que nós regulamos, ele atinge a todos. A gente precisa ter valores nessa liderança, de entender uma visão mais sistêmica. E sempre transparência. Transparência é uma das ações que mais fortalece essa instituição, inclusive as instituições menores. Quando a gente trata com transparência e favorece que todas as suas medidas elas estejam dentro da linha da transparência ativa, a gente favorece fortalecer a instituição. Então, nessa busca da liderança na Anvisa, eu tenho atuado, não agora, mas eu diria que eu tenho atuado, em especial desde 2012, buscando ações de transparência. Tive a oportunidade de ser superintendente de medicamentos aqui na agência. Uma das primeiras ações que eu consegui consolidar é o parecer público das nossas decisões, seja de aprovação, seja de reprovação. Isso fortalece as nossas decisões dentro do âmbito técnico, mas sempre buscar um diálogo. O gestor ele precisa dialogar com todos, com as ideias mais próximas às suas, mas também das mais divergentes. E entender essas diferenças e tentar crescer sempre no objetivo comum. O objetivo comum tem que ser a missão da Anvisa. Então, para isso, a gente precisa criar o mecanismo do diálogo. Não existe um gestor em liderança que sempre coloca eu que sei. E aí eu vou lembrar um pouco, até me permita, eu atuei em várias áreas dentro da minha formação e eu tive a oportunidade de trabalhar numa UPA em BH, atendendo a emergência. E chegou para mim no laboratório uma criança que estava em quadro de desidratação intenso,
na época, eu tinha acabado de formar, até pouco tempo que saí da faculdade, e eu fui conversar com a médica que não dava para fazer a coleta, para fazer todos os exames que ela tinha pedido para aquela criança, porque ela estava no quadro de desidratação e eu não gostaria de fazer uma coleta utilizando a artéria, porque seria mais sofrido para aquela criança. E a médica virou para mim e falou assim: eu determino que seja executado esses exames, eu que sei. Isso ficou muito na minha cabeça, gente, eu queria falar assim, ficou muito, eu tentando dialogar com ela, de fazer os exames essenciais naquele momento para a tomada de uma conduta clínica, e naquele momento eu tomei a decisão de não coletar daquela criança, só de fazer dois exames ali que eram essenciais para uma tomada de decisão rápida, esperei uma hidratação. E depois eu voltei a essa médica e com os resultados, e eram resultados praticamente dentro dos normais, não precisaria coletar ali a avaliação hepática daquela criança naquele momento. E no intemperismo, eu falei com a médica: doutora, eu que sei, os resultados estão normais. Mas isso foi um aprendizado para mim sobre o diálogo, sobre como nas situações mais difíceis a gente tem que ter a habilidade de dialogar e de escutar e de tentar um alvo comum, que era o benefício para aquela criança. Então, desculpa ter falado de uma experiência própria. Mas também utilizar o conhecimento como fonte de ação. Todas as decisões, por mais difíceis que elas sejam, elas têm que estar embasadas no conhecimento. E no nosso caso, um conhecimento científico e um conhecimento que vai agregar, nesse momento, agregar salvar vidas. Se ele for o melhor conhecimento, e ele não for para salvar vidas, e ele não for para ser compartilhado, ele perde o seu valor. Então, eu sempre busco o conhecimento como a melhor estratégia para tomada de decisão. E também prestar esse serviço para a sociedade, sempre com busca da excelência. É o melhor que a gente pode fazer para a nossa sociedade, ainda que a gente tenha todas as limitações. E agora eu vou colocar um pouco disso ligado à COVID-19. O desafio de liderar no momento onde que a gente tem restrições, todas as restrições que a COVID-19 trouxe a todos os serviços, em especial as ações de ir e vir, as questões de isolamento. Nós deixamos de fazer inspeções, a gente precisou deixar de fazer inspeções de certificações de boas práticas. A equipe precisou sair da sede, ficar em casa. Então, diria que liderar nesse momento ainda é um desafio a mais, mas a gente não pode desistir nunca. Então, o que a gente buscou? Usar a COVID-19 como um momento de refletir todas as nossas ações, mas também de inovar. O que a gente poderia trazer para a inovação? E nesse sentido, é muito importante que numa atuação você tenha uma equipe para atuar na crise. Separe uma equipe para atuar em crise. Não deixe todo mundo atuar no tema da crise, porque não é salutar, e aí você não consegue uma produtividade nesse tema. Então, você tem que ter algumas cabeças que saibam atuar na crise. E é importante separar. Não significa que as pessoas... A gente está dizendo que um é melhor que o outro. Mas alguns têm alguns talentos diferentes do outro. E, nesse sentido, é preciso ter uma equipe para atuar na crise. Pensar na segurança dos servidores. A gente está vivendo uma pandemia, as pessoas estão expostas de todas as formas, seja as pressões, as quais nós tivemos muito, pressões externas, pressões internas, o risco à doença. Então, o gestor tem que pensar na segurança da sua equipe. Buscar equilibrar. A gente tem que estar sempre buscando o equilíbrio. E nesse equilíbrio, manter a união. Nesse momento, é muito fácil as pessoas saírem do foco da união. Então, dentro da COVID-19, a gente buscou manter a integridade, manter a união e focar nos objetivos. Naquele momento, o objetivo era ter uma vacina no Brasil. É ter vacinas no Brasil. Ter planos de contingência, porque pessoas ficam doentes, pessoas ficam esgotadas
e a gente precisa sempre pensar no plano B. Em todos os pontos, ter o plano principal, mais o plano A e o plano B, ele é muito importante, porque você trabalha com contingência com planos diferentes. Saber e buscar com equipes especializadas, é muito importante ter conhecimento, ter flexibilidade, o gestor precisa ser muito flexível nesse momento, inclusive para trabalhar com as diferenças, dar flexibilidade não só de carga horária, mas várias outras flexibilidades internas e externas, pensar a regulação fora da caixa, ter flexibilidade, inclusive com o setor que está desenvolvendo, entender que ele também tem dificuldades, entender que há outras estratégias que podem ser utilizadas, além da régua regulatória, além da regulamentação, pensar a regulamentação de forma diferenciada, trazer alguma margem de flexibilidade na regulamentação, mas sem abandonar o tripé, que a gente atua, eficácia, qualidade e segurança. Então, é muito importante também o desafio na liderança, porque a equipe vem muito para a linha, para a régua, para pensar sempre da mesma forma. Então, quando flexibilizar, tenha muita segurança na flexibilização. Comunicar, a gente precisou aprender a comunicar de forma eficaz, de forma internamente, mas externamente, o que, que quer dizer esse dialeto da vigilância sanitária, o que, que é o dialeto da regulação. Reavaliar as proposições de ações, a todo momento a gente reavalia se o caminho é esse, precisa ser modificado, superar as limitações de recursos humanos, recursos não só humanos, mas também de TI, língua, a gente está falando com o mundo, às vezes a gente tem uma dificuldade, inclusive da própria interpretação de línguas diferentes, idiomas diferentes ao nosso, não só da questão do inglês, mas dialogar com outros países é uma limitação de horários, porque muitas vezes a gente vai estar limitado aqui exatamente por conta de fuso horário. Então, a gente tem que buscar superar essas limitações que o dia a dia nos impõe. E lembrar que, nesse momento, a gente precisa ampliar as relações institucionais, tanto no âmbito nacional como internacional. Ampliar com os diversos órgãos do governo, com a comunidade científica, com outros países, com outras instituições. Precisa estar aberto para você fazer essas discussões multilaterais. E, nesse sentido, respeitando todas as diferenças e buscando o melhor de cada um. Eu diria que são os principais desafios do gestor. E eu gostaria de falar agora um pouco sobre a interface da regulação sanitária na aprovação das vacinas COVID-19. A Anvisa é um pouco de um mundo do que nós avaliamos produto sujeito à vigilância sanitária, sujeito aos serviços. E, nesse contexto, eu diria que, dentro das agências do mundo, acho que a Anvisa é que tem mais complexidade em termos de produtos e serviços sobre a sua atuação. Especificamente a questão da vacina COVID-19. Ela tem interface. Quando a gente avalia uma vacina, aprova uma vacina, a gente tem que lembrar que tem uma interface nos serviços de saúde. Quais são os impactos e informações que tem que chegar ao serviço da saúde para que a gente tenha um uso seguro da vacina? Vamos lembrar que a maioria das reações adversas, eu ouso dizer que 90% das reações adversas estão ligadas a erro de vacinação, que ocorre nos serviços de saúde. E, dentro dos serviços de saúde, queria lembrar das salas de vacinas, que também ocorrem nas farmácias, e é um ponto, inclusive, de reflexão para a Anvisa. Nós temos uma regulamentação de sala de vacinas, mas, quando a gente olha o número de farmácias no Brasil autorizadas, não reflete o número de salas de vacinas. Entender que os serviços de saúde pode ser uma grande estratégia para ampliar a vacinação. Então, a vacina está articulada, inclusive, com os serviços de saúde, que é um serviço regulado pela Anvisa. O pós-uso, a vigilância pós-uso. Certamente, as vacinas estão
intrinsecamente ligada à vigilância pós-uso, principalmente para avaliação da manutenção do perfil de segurança, para manutenção do perfil benefício versus riscos. Para isso, a gente precisa estar acompanhando como que essas vacinas estão sendo utilizadas, qual que é o perfil, se mantém o perfil de reações adversas conhecidas lá no estudo clínico. Vamos lembrar que o estudo clínico é um universo muito pequeno e controlado, e para as vacinas COVID-19, a gente tem o maior dos últimos tempos aplicação e avaliação da vacina no pós-mercado, e aí eu queria lembrar que mais de 10 bilhões de vacinas COVID-19 já foram aplicadas no mundo. Não há o que se falar que uma vacina dessa é uma vacina experimental. Temos interface também das vacinas na hora da entrada da vacina no Brasil, por meio das ações de portos e aeroportos. Todo produto sujeito à vigilância sanitária tem regra para entrar no Brasil, precisa ser a área de portos e aeroportos também faz essa avaliação. Se o produto que vai entrar está conforme as condições autorizadas no Brasil. E a maioria das vacinas, né? Agora, todas a entrada no Brasil são de vacinas não fabricadas aqui. Temos a vacina recentemente fabricada verticalmente pela Fiocruz, mas ainda assim, nós avaliamos a internalização do IFA no Brasil, ainda da vacina Coronavac, que tem o Invase no Brasil, chega aqui pré-formulada, o Invase no Brasil, isso também passa pela liberação da Anvisa na área de portos e aeroportos. Temos a articulação internacional, junto com as outras agências, para que a gente busque as informações da melhor forma, seja na avaliação do registro, seja no monitoramento pós-uso. Então, dentro das ações da Anvisa, tem a parte fortemente das relações internacionais. A avaliação de uma vacina está intrinsecamente ligada também com produtos para a saúde, porque vamos lembrar que a vacina é aplicada por meio de uma seringa. A seringa é um produto sujeito à vigilância sanitária, autorizado pela Anvisa. Então, quando a gente discute a vacina, a gente vai discutir qual agulha, qual que é a seringa que vai ser aplicada, e esse é um produto regularizado, então a vacina também tem interface com a área de produtos para a saúde. Tem interface também com o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, seja na captação também das reações adversas, porque todos os estados e municípios também têm uma rede de atenção ligado à farmacovigilância, e a Anvisa é quem, a autoridade que coordena o sistema nacional, mas no Brasil, pela lei 8080, os estados e municípios têm, isso é descentralizado, têm autonomia para as ações, mas a gente tem que buscar a convergência, principalmente na questão da vigilância pós-uso, utilizando a articulação e a coordenação com o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. A área de sangue, células e tecido é uma área regulada pela Anvisa, os bancos de sangue, em que pese a atuação de fiscalização está sendo descentralizada, mas a gente tem que pensar na vacina COVID-19. Qual que é o impacto que eu teria nas ações de doações de sangue, nas ações de doações de células e também a própria COVID-19, a doença, a infecção com o vírus teria impacto também na doação de sangue. Então, isso é só uma oportunidade de mostrar a todos tudo que nós atuamos aqui na Anvisa. Nesse slide tem todos os temas que nós atuamos. E eu diria também que, de uma forma ou de outra, até o álcool 70, ele é, na Anvisa, regulado como medicamento, como cosmético, como saneante. Ele também tem uma interface, os antissépticos também têm uma interface com a COVID-19. E a área que é a grande mestre da área de vacina, é a área de medicamentos. Eu não vou entrar muito em detalhe, porque o meu colega em seguida vai falar sobre a atuação da Gerência Geral de Medicamentos na aprovação das vacinas. Queria lembrar mais uma vez que, para avaliação de vacinas, a Anvisa faz parte de uma rede de reguladores internacionais, inclusive nós somos uma das autoridades, membro fundadora do ICMA, que é um fórum de agências reguladoras, tem em torno de 32 agências reguladoras nesse fórum. Tem presente nesse fórum a União Europeia, o Canadá, os Estados Unidos, o Japão,
Singapura, várias autoridades, a Rússia, que sentam para discutir regulação e vigilância sanitária na parte de medicamentos e produtos para a saúde, e agora na pandemia tem pautas específicas, inclusive pautas sobre vacinas, sobre os estudos clínicos, sobre aproveitamento de avaliações entre essas autoridades, sobre farmacovigilância, e é sempre uma oportunidade na COVID-19 a gente discutir com os outros parceiros as regulamentações e o que pode ser aproveitado de uma avaliação de uma outra autoridade para outra. Em especial, das autoridades que nós chamamos que têm equivalência de medidas. O que é equivalência de medida entre as autoridades? É convergência dos requisitos técnicos para a aprovação de uma vacina. E isso tem ajudado bastante, porque facilita no monitoramento e também facilita na avaliação da qualidade, eficácia e segurança, mas ela não compromete a autonomia do país. E eu queria dizer que aqui é muito importante a gente manter a autonomia do país. Por mais que a gente tenha aproveitamento de avaliações feitas em outro país, nós precisamos avaliar as características da vacina para a nossa população, avaliar esses dados com um programa de plano de farmacovigilância, garantir com isso o desenvolvimento também da parte clínica no Brasil e o nosso conhecimento, para que a gente simplesmente não receba o que é avaliado em outro país. Lembrar da dimensão que é o nosso país, lembrar das nossas condições climáticas, que é diferente. Então, eu sou uma pessoa que defendo muito o aprimoramento das ações de rurais, mas a autonomia do Brasil na decisão. E nesse sentido, os principais fóruns que a Anvisa faz parte, inclusive como cadeira, como membro de comitê, inclusive de comitê de coordenação, queria lembrar do Fórum de Harmonização de Normas Técnicas, o ICH, nós participamos da coordenação. Esse fórum, ele dita as diretrizes técnicas, em especial para os medicamentos novos, para as vacinas, na parte de pesquisa clínica, na parte da qualidade. E o Brasil hoje faz parte da coordenação do ICH. Na América Latina, nós temos praticamente a presença do Brasil nesse fórum, e o Brasil é um dos países que conseguiu estar como coordenador. Nós entramos no ICH recentemente e já sentamos como coordenador nesse fórum, junto com autoridades que são membros fundadores, como a própria FDA, o Canadá, o Japão e a Europa. Queria destacar também a nossa articulação junto com a Organização Mundial da Saúde, em especial com o Comitê de Vacina. Isso favorece também para a gente a avaliação das vacinas. As nossas avaliações são usadas também na OMS. Queria destacar que o nosso relatório de inspeção, quando da Coronavac, foi utilizado pela OMS. Os inspetores formados no Brasil são bem qualificados, têm a formação para serem inspetores junto a outros países, e a gente tem uma articulação muito forte com a OMS na área de vacina. Já falei sobre a parte do ICMA e também das demais articulações que a Anvisa faz no âmbito internacional. Queria citar a parte do PIX. E o PIX, o Brasil entrou junto com... Mais tarde, nós fomos os últimos países a entrar no PIX, que é um fórum de inspeção farmacêutica, mas o Brasil hoje também já lidera pontos junto ao PIX e as informações de outros países são usadas na certificação de outras empresas. Nas vacinas, utilizamos praticamente todas as certificações concedidas para a Pfizer, algumas da AstraZeneca e da Janssen, foi por meio de troca de relatórios entre as autoridades. Quando a gente verifica da necessidade hoje de fazer a inspeção em loco, nós fazemos, mas utilizamos muitos dados de autoridades, membro do PIX, para que a gente consiga racionalizar as inspeções. E na pandemia foi essencial, foi primordial utilizar os relatórios de outras autoridades para manter a nossa avaliação quanto às boas práticas. Nós simplesmente utilizamos esses dados e tomamos as nossas decisões quanto às boas práticas de fabricação. Nós não certificamos automaticamente, nós fazemos a nossa avaliação crítica. E eu queria, tá aí o painel do coronavírus da OMS, porque ele passa a ser
também uma necessidade de avaliação diária, avaliar como está o comportamento da doença no mundo, seja da infecção, seja do número de vacinados. Então, eu diria que eu chamo a atenção todos os dias para avaliação desse painel. Nessa apresentação é o dado de 7 de fevereiro, já está certamente obsoleto, mas isso vai dando informações para a gente para o número de vacinas que estão sendo utilizadas, como está tendo o comportamento da doença, principalmente frente às novas variantes. E nos coloca a todo momento a repensar quais são os caminhos que nós devemos ir, quais são as discussões frente à pandemia e o que tem que ter prioridade na agência. Só uma breve contextualização do cenário internacional das vacinas. No mundo, nós temos 33 vacinas aprovadas. Dessas 33, 5 foram aprovadas pela Anvisa. Isso tem um cenário de bastante reflexão para nós. Das 33 vacinas, 5 foram aprovadas aqui. Nós somos um dos países que nós utilizamos 3 plataformas vacinais diferentes. Isso faz também uma avaliação do comportamento, da efetividade das vacinas. Diferente de outros países, diria que a gente tem uma maior pluralidade das vacinas. Nós temos 180 vacinas candidatas. 197 países já aprovaram vacinas. Né? 10 das vacinas estão aprovadas pela Organização Mundial da Saúde. Então, todo esse desenvolvimento de vacinas, quando a gente olha o clinical trial, 602 estudos conduzidos à vacina, isso nos mostra que a gente tem que ter uma atenção muito especial sobre as vacinas COVID-19. Nós temos que estar acompanhando o tempo inteiro o que está ocorrendo em termos de estudo, de informações novas que vêm chegando de vacina, dos países que estão utilizando essas vacinas e o que está acontecendo aqui no Brasil. Nós temos vacinas ainda em exigência aqui no Brasil. Inclusive, uma das vacinas autorizadas pela Organização Mundial da Saúde, que é uma plataforma da Sinopharm, tem a vacina CanSino, que utiliza a plataforma de adenovírus, passou para avaliação nossa, está em exigência. A outra vacina da Sinopharm, que é a plataforma de vírus inativado, também em avaliação pela Anvisa. E nós fazemos a seguinte discussão: justifica mais uma vacina? Justifica uma plataforma diferente ainda? E o tempo inteiro é fazendo avaliação de benefícios versus riscos e deixar todas as vacinas vivas, manter todas as vacinas como estratégia, não matar nenhuma vacina ainda. Desculpa um pouquinho aqui da água. Então, dentro desse cenário, acho que todos vocês já conhecem. Estou chamando muita atenção para a vacina Novavax. Nós não temos aqui no Brasil, mas essa vacina já começa a ser avaliada mais fundo com outras autoridades. Só um minuto. Queria lembrar aqui da vacina da AstraZeneca, aprovada em 137 países. É uma vacina que também tem uma entrada importante, em especial, eu diria, até para a própria Organização Mundial da Saúde. Então, a gente tem que estar acompanhando essa vacina, discutindo os novos estudos. Queria chamar a atenção para esse estudo de meia dose. A gente tem que olhar esse estudo de meia dose, sendo que foi conduzido no Espírito Santo, com a participação da Fiocruz. O que, que esse estudo pode representar, em especial em termos mundiais, ainda que a gente não vá utilizar no Brasil, mas a gente precisa olhar que a pandemia é muito além da fronteira. E uma manifestação da Anvisa pode ter um fator de observação em outros países. A gente precisa apoiar a vacinação em outros países. A gente precisa ampliar, porque em que pese a gente olhar discussões de quarta dose, quando a gente olha países que têm menos de 10% da sua população vacinada, o mundo precisa refletir que o país não vence uma pandemia sozinho. Todos precisam ser vacinados. E a Anvisa, dentro do seu papel de saúde pública, dentro da sua articulação internacional, dentro da sua proteção ao país, não pode entender que esse tema não está dentro da sua mesa para avaliação. Então, a gente está atento a todos os movimentos. Então, diria que esse estudo da AstraZeneca de meia dose é um estudo muito importante e que a gente precisa observar, acompanhar os resultados
e verificar do ponto de vista regulatório o que pode acontecer. Queria aqui fazer um pequeno destaque para a vacina Sputnik. Todos acompanharam aí na mídia a grande dificuldade que foi a vacina Sputnik. Dificuldade não por conta da vacina em si, tá? Eu não queria colocar nenhuma mazela em cima da vacina, mas era uma vacina que a gente não tinha informações técnicas o suficiente para tomar uma decisão de aprovação. Quando a lei, nós tivemos uma lei, a lei 14.124 de 2021, impôs que a Anvisa teria que fazer a liberação da importação de vacinas autorizadas em outros países, inclusive autorizado pela Rússia, local de origem dessa vacina. E no processo de importação, você não tem todas as informações de eficácia e segurança. Então, as estratégias dentro do que a Anvisa conhecia era trazer essa vacina para um monitoramento pós-entrada. Então, nós fizemos a exigência de um monitoramento de um estudo de efetividade, de avaliação do NCQS, de ter uma metodologia que conseguisse avaliar, em especial, a presença de adenovírus replicante. Essa vacina, a gente acompanhava algumas dificuldades de entrega em outros países, então a gente tinha preocupação de ser uma vacina que viesse para o Brasil e não tivesse uma capacidade de atender a demanda, e o Brasil poderia precisar utilizar essa vacina junto com outra vacina, então poderia trazer mais incerteza. Nós fizemos várias condicionantes para que a vacina fosse internalizada no território brasileiro, mesmo que seja por meio da via da importação. E os importadores não conseguiram cumprir, por isso que essa vacina não foi autorizada, não chegou ao nosso território, ainda que a importação dela inicialmente tenha sido aprovada. Assim como a própria vacina Covaxin, como a gente não tinha os dados para aprovar a autorização de uso emergencial, e a própria lei também determinava que poderia ser importado com aprovação da agência da Índia, a gente estabeleceu condicionantes que não foram cumpridas e, por fim, como a gente tinha outras vacinas, essas vacinas não avançaram no Brasil. Mas chamar a atenção que a gente ainda tem muita vacina que pode chegar ao Brasil e a Anvisa precisa estar de olho. Ontem saiu uma notícia sobre um site Fabril de suspensão da vacina da Janssen, que nos preocupou em termos de abastecimento, e se há necessidade da gente estabelecer uma outra estratégia especial para dose de reforço para as pessoas que tomaram a vacina da Janssen. Então, queria dizer para vocês que o tempo inteiro a gente está nos desafiando a olhar o cenário internacional das vacinas. Eu não vou entrar no detalhe aqui sobre o ciclo das vacinas, eu vi que na apresentação do Dr. Gustavo está muito bem posto, certamente ele vai aprimorar a fala nesse tema, mas eu só queria lembrar aonde que a Anvisa entra na parte do ciclo de vida das vacinas. A gente entra a partir dos estudos clínicos, no desenvolvimento, no início lá da inovação. Existe diretrizes, existe guias, mas normalmente a regulação sanitária de um país está ali. Na parte de dados não clínicos, já existe diretrizes regulatórias, ainda que a Anvisa não faça uma pré-avaliação, mas os dados do pré-clínico, eles são avaliados pela Anvisa, são avaliados no momento que a empresa submete aqui uma solicitação de anuência de condução de estudos clínicos no Brasil. Eles são avaliados também no momento do registro e existem guias internacionalmente aceitos para condução dos ensaios pré-clínicos. E é muito importante que tenha uma padronização, uma convergência na condução de ensaios pré-clínicos para que ele tenha valor que possa ser utilizado por diferentes autoridades no mundo. Então, que pese a Anvisa não regular diretamente, existem diretrizes dos não clínicos que são utilizados em especial pelas autoridades reguladoras, mas a maioria dos guias são os guias da OCDE, nos guias dos estudos não clínicos. Então, tem uma harmonização internacional para os estudos não clínicos. Nós entramos efetivamente a partir dos estudos clínicos fase 3, fase 1, 2 ou 3, desde que sejam conduzidos no Brasil. Se eles forem conduzidos no Brasil, para fins regulatórios, para fins que se possa autorizar um produto, eles precisam ter uma anuência pela Anvisa,
Essa anuência da Anvisa, ela avalia o desenho, avalia o poder estatístico, ela avalia os desfechos clínicos e, além da autorização da Anvisa, precisa da avaliação do CEP-CONEP. Nós somos um dos poucos países do mundo que tem dois sistemas de autorização de estudos clínicos para fins regulatórios. E aqui eu queria separar os estudos científicos, que têm o seu valor, têm a sua importância, não são estudos pré-autorizados pela Anvisa. A Anvisa entra nesses estudos, às vezes, na autorização da importação de um produto para um estudo científico, mas a gente não entra na autorização prévia. Aí, normalmente, só entra mesmo o sistema CEP-CONEP. Muitas vezes, os dados desses estudos, a gente não consegue utilizar numa avaliação regulatória, e eu tenho perseguido em relação disso. Em relação ao Brasil, é muito importante que a Anvisa se aproxime da pesquisa, das pesquisas junto às universidades, para que as pesquisas que sejam conduzidas no Brasil, seja de fase 1, 2 ou 3, a gente esteja próximo dos pesquisadores e que a gente consiga utilizar esse dado dentro de aprovação de um produto. Esse é um grande desafio, acho que para os pesquisadores e para a gente, primeiro para que os dois consigam dialogar e ter a mesma linguagem e verificar adaptações que possam ser feitas. Outras autoridades, em especial autoridades dos Estados Unidos, eles se aproximam muito das pesquisas. Algumas dessas autoridades são sponsor. Difícil do Brasil fazer isso no termo da Anvisa, nós não temos essa atribuição. Hoje tem muito atribuição dentro do Ministério da Ciência e Tecnologia, mas acho que a gente tem aí um desafio de aproximar. Recebemos recentemente um documento do MCTI falando de algumas pesquisas, e eu acho que a gente tem que entrar também nesses editais e direcionar algumas pesquisas para que se tornem produtos para o Brasil e que o Brasil tenha mais autonomia e independência no desenvolvimento dos produtos. E isso pode ser uma janela também para os nossos laboratórios oficiais que têm uma dificuldade para o desenvolvimento de pesquisa. E eu acho que a Fiocruz pode ser o player do desenvolvimento dessas pesquisas e apoiar, inclusive, não só os laboratórios oficiais, mas apoiar os laboratórios farmacêuticos do Brasil privados. Existe com esses laboratórios ainda uma carência muito grande de pesquisa, de formação de profissionais. E eu acho que eu vejo que a Fiocruz pode ser o suporte dessas pesquisas, inclusive de direcionar pesquisas no Brasil para produtos farmacêuticos e, em especial, para medicamentos. A gente precisa estar atento para doenças, que são doenças que normalmente existem abaixo do Equador, para desenvolvimento de produtos que têm um interesse mais em países que sofrem as mazelas das doenças negligenciadas, e também que a gente possa estar aí na esteira da inovação de novas terapias. Eu vejo que o Brasil tem muito conhecimento nesse lado e que muitas vezes os nossos pesquisadores vão ser utilizados e direcionados para as empresas fora do Brasil, e a gente cada vez mais nós vamos perdendo esses talentos, e não é muito difícil a gente encontrar os nossos talentos nas multinacionais. É só uma reflexão desse tema que eu acho que a Fiocruz tem muito a contribuir. Eu vou... Opa! Só o que se espera da Anvisa na avaliação de segurança e eficácia das vacinas durante a pandemia. A primeira coisa é que a análise técnica seja sustentada, científica, seja uma análise rigorosa, mas não uma análise cartorial. Quando a gente fala do rigor, não significa que não dá para ter flexibilidade, mas mesmo a flexibilidade, ela tem que estar sustentada dentro da avaliação científica. É preciso ampliar o diálogo, é preciso sempre discutir uma avaliação benefício-risco. A gente precisa, nesse sentido, contribuir. A Anvisa precisa contribuir nas suas várias ações para melhorar o resultado das vacinas no Brasil. E agora eu diria o resultado da vacinação de crianças. Temos um desafio a fazer, a mostrar os benefícios da vacina, tirar os medos da vacina. Ainda sofremos
com um público que não aceita a vacina. E ainda tem uma vacinação desigual. E essa vacinação desigual, ela prejudica qualquer superação de uma pandemia, de uma crise sanitária. E a gente tem que estar sempre buscando ter informação qualificada, segura sobre os medicamentos e informar isso à população brasileira. Eu vou lembrar aqui que numa avaliação pré-registro, a gente tem uma avaliação de uma amostra menor, então, os estudos clínicos são mais controlados, e quando a gente vai para pós-comercialização, pós-autorização, a gente tem um universo muito maior de pessoas, e é uma população muito mais heterogênea, grupos que muitas vezes não participaram do estudo clínico, e aí a gente tem pouca chance de fazer exclusões. E a gente vai ter a vacina realmente na vida real. Então, nesse sentido, é necessário, é essencial que se estabeleça uma vigilância pós-uso, em especial que a gente tenha uma farmacovigilância específica para as vacinas. E a Anvisa tem buscado fazer essa farmacovigilância específica, tem buscado trazer mais informações, publicar no seu portal os boletins de avaliações sobre as vacinas. Mas isso também tem sido usado de forma equivocada, em especial pelas redes antivacinas. Quando a gente faz um alerta de reações adversas, esse é um alerta de segurança, é alertar os profissionais de saúde. A vacina se torna mais segura quando ela tem esse alerta. E muitas vezes, quando a gente divulgou o risco de miocardite, isso é utilizado para que as pessoas desistissem da vacina. Quando a gente sabe que o risco é baixíssimo, o risco da COVID-19 é muito maior, é 16 vezes maior o risco de você ter COVID, ter a miocardite, a própria pericardite pela doença, do que ter pela vacina. Mesmo as outras reações adversas, como a síndrome de Guillain-Barré, como os distúrbios da coagulação, a doença tem um risco maior do que a vacina. Mas hoje, eu diria que mesmo para soltar esses alertas, a gente tem que fazer reflexões e pensar como comunicar. Como comunicar para não prejudicar o processo de vacinação. E nesse sentido, é essencial também que a gente busque a transparência, que a gente trabalhe com transparência regulatória o tempo inteiro, que a gente divulgue tudo que a gente sabe sobre as vacinas. E tem no portal da Anvisa um link específico para a comunidade, para a sociedade, para os pesquisadores, para que todos acompanhem tudo que a gente tem sobre as vacinas. Só nesse sentido, colocar que a gente buscou, tá no nosso site, os pareceres públicos, as decisões, as reuniões se tornaram públicas. Quando a gente vai discutir uma autorização de uso emergencial da vacina, ela é pública. E foi pela primeira vez que a gente trouxe a nossa equipe técnica para a reunião da diretoria colegiada numa decisão. Quando decidimos ter autorização de uso emergencial no Brasil, uma inovação, a gente não trabalhava com autorização de uso emergencial, nós decidimos ter autorização de uso emergencial em dezembro, já havíamos discutido isso desde novembro, tivemos a submissão contínua, praticamente todas as vacinas utilizaram a ferramenta da submissão contínua. O que é a submissão contínua? É a entrega de documentos de informações parciais para a Anvisa, para que a Anvisa já conheça esses resultados e favoreça uma análise mais célere, interfira ali junto com o desenvolvedor da vacina as informações que podem ser aprimoradas e vem buscando colocar isso tudo no portal da Anvisa. E lembrar que quando a gente faz essa publicização, a gente também está fortalecendo a nossa equipe técnica. Foi pela primeira vez que as pessoas conheceram quem que são os gerentes gerais, quem são os técnicos que capitaniam essas decisões. Então, a vacina na Anvisa tem uma avaliação multidisciplinar de equipes que avaliam a parte de segurança, qualidade, eficácia, de uma equipe que avalia a parte de boas práticas, de uma equipe que avalia o plano de minimização de risco da farmacovigilância, e essa equipe veio para a reunião da diretoria colegiada dar os seus pareceres de forma pública. E dessa forma, nós criamos o inusitado dia 17 de janeiro,
que foi praticamente ali uma decisão, quase que eu, muitos falaram comigo como uma decisão de Copa do Mundo, porque poucos entendiam como que a Anvisa funcionava, porque as decisões aqui sempre foram decisões técnicas, mas as pessoas não tinham essa dimensão do funcionamento da agência. E quanto servidora da casa, e estando com a oportunidade de estar como diretora, eu pensei aquele formato do dia 17 e chamei os meus colegas a gente fazer esse formato. E o Gustavo foi um dessas pessoas que eu falei: Gustavo, vamos conduzir uma reunião transparente e pública. É assim que nós vamos conduzir. E ele aceitou também o desafio. Então, na pandemia, a gente também tem a oportunidade de inovar. E eu diria que, daquelas decisões, eu tenho orgulho de ter acertado ter feito aquilo de forma pública. Mas não por mim, mas pelos meus colegas e pela sociedade. E a forma de liderar, de trazer os meus colegas para mostrar o conhecimento que aqui tem. E que nós somos especializados e pagos, o nosso salário é pago pela sociedade. Então, para que a sociedade conhecesse um pouco mais da Anvisa e que aqui não é só um bando de burocrata que lê em papel. E divulgamos também os 500 dias, as ações da pandemia em 500 dias, para que fique para o legado, para que os próximos gestores conheçam tudo que foi trabalhado. Então, a gente tem buscado documentar tudo que a gente tem feito, para que isso sirva também de aprendizado. Então, divulgamos um relatório de 500 dias, vamos divulgar outro relatório. Esse primeiro relatório foi divulgado ali, entregando para o Congresso Nacional, entregando para os órgãos de controle, mas a nossa perspectiva é manter esses dados, esse relatório sempre atualizado, que é uma forma também de ficar como aprendizado, poder ser utilizado não só pela Anvisa, mas poder ser utilizado também, inclusive para a formação de pessoas da vigilância sanitária, para ser utilizado pelas universidades. A gente não tem a oportunidade de discutir na universidade a formação da vigilância sanitária. E essa semana eu tive a oportunidade de dar uma entrevista, já não sei mais para qual canal, mas a discussão era como ampliar as vacinas no Brasil, não só as vacinas COVID-19. E eu fiz um pouco da reflexão na formação dos profissionais de saúde. Eu tive a oportunidade de ter uma formação muito ligada à saúde pública. A universidade pesou, na época, a parte de saúde pública. E eu acho que talvez hoje a gente tem que rever um pouco a formação dos profissionais de saúde. Na minha época, poucos farmacêuticos se formavam em universidades privadas, a grande maioria eram das universidades públicas. E eu tive a sorte de estudar na universidade pública. E isso era mais forte nas universidades públicas. Mas eu vejo hoje que talvez a gente tenha abandonado um pouco, dentro dos currículos da formação da área de saúde, essa importância da cadeira da saúde pública. E por isso, talvez a gente tenha algumas situações que os profissionais de saúde fortalecem os movimentos antivacinas. Muitas vezes os profissionais de saúde estão dando os elementos que são ditos científicos para os movimentos antivacina. Então, esse 500 dias de avaliação da Anvisa tem legado e eu espero que tenha legado, inclusive, na formação dos profissionais. Dentro dessas ações de transparência, a gente trouxe também para o portal da Anvisa tudo que a gente tinha que qualquer pessoa saiba quais são os estudos clínicos que a Anvisa está avaliando e aprovando para vacina COVID-19, para medicamentos para enfrentamento da COVID-19. Nesses 148 estudos, 120 foram autorizados pela Anvisa, nem todos foram conduzidos aqui no Brasil, mas 30 estudos foram de vacina. É um dado muito interessante, né? Isso mostra a fortaleza que é o Brasil na condução de estudos clínicos, e que a gente precisa olhar para os estudos clínicos como uma ferramenta também de evolução do nosso país. Mais de 20% dos estudos autorizados são para a vacina COVID-19. Eu queria só chamar a atenção, por que eu estou trazendo esse slide?
reuniões sobre vacinas, especificamente aí sobre as vacinas COVID-19 das empresas que têm, já submeteram pedido de autorização de uso emergencial. Aqui não tem a parte de reuniões que nós fazemos sobre os estudos clínicos. Mas, de repente, a agenda da Anvisa passou. Todo mundo queria saber com quem a gente se reuniu, qual o tema que a gente tratou, em especial quando a gente estava fazendo vacina. No primeiro momento, a gente se sentiu um pouco invadido na nossa competência, mas isso foi importante para a gente refletir que a sociedade quer saber. E aí a gente trouxe uma transparência ativa do que, com quem a gente falava com as vacinas e quem que a gente estava conversando. Então, só com o Instituto Butantan, nós já fizemos 33 reuniões. São reuniões técnicas, são reuniões de aprimoramento. Isso não significa que uma vacina... o fato de você fazer uma reunião a mais com um laboratório significa um problema na vacina ou significa problema com o laboratório. Significa um conjunto de informações que precisam ser discutidas naquele momento. E, às vezes, o movimento que esse laboratório está fazendo com a vacina e que justifica essas maiores interfaces e interações com a Anvisa. No início, o Krieger falou de tanto que a gente vem conversando sobre as autorizações, sobre as discussões da Anvisa. Isso remonta num painel que a gente teve que colocar, está no portal da Anvisa. E nesse no painel tem com quem a gente teve a reunião e um pouco do extrato da reunião. Na época da CPI, esse painel foi muito explorado, tá? Inclusive, com quem a gente teve reunião. A gente tem que tomar todos os cuidados, as reuniões com a Anvisa têm ata, as reuniões são gravadas, e quando se trata de assuntos sigilosos, elas são estabelecidas que têm assuntos sigilosos que não podem ser divulgados, mas é muito importante que a gente tenha a transparência, inclusive com as reuniões que nós executamos na Anvisa para todos os produtos, mas aqui eu só queria trazer um recorte das vacinas COVID-19. Também, dentro dessas ações, a gente tem aqui um painel em andamento de análise de todas as vacinas, sejam vacinas autorizadas no registro, seja vacina de autorização de uso emergencial. E nesse link da Anvisa, que tem as 4 vacinas autorizadas, a gente fala 5, porque é Covishield. Quando a gente autorizou no dia 17, que pese ela ser a mesma tecnologia da AstraZeneca, que é a vacina AstraZeneca, Covishield é o nome comercial dado pela Índia, nós avaliamos ela apartada da vacina AstraZeneca Fiocruz. Usamos os dados que a gente conhecia da AstraZeneca Fiocruz, mas utilizamos as informações vindas da Índia, o estudo Ponte vindo da Índia, e a gente fez, tanto é que essa é uma vacina que está com status de autorização de uso emergencial, diferente da vacina da AstraZeneca Fiocruz, que tem um registro concedido pela Anvisa. Então, hoje essa é uma vacina regular, mas pela via da autorização de uso emergencial, ainda que seja uma vacina semelhante. E a gente reafirma que atualmente todas as vacinas autorizadas pela Anvisa, seja pela via da autorização de uso emergencial, seja pelo registro, são vacinas eficazes, elas continuam eficazes, mesmo frente à variante Ômicron, em especial contra hospitalizações e óbito. E na página da Anvisa, para cada dessas vacinas, é possível encontrar a bula aprovada, os dados que a Anvisa utilizou para aprovação, o parecer técnico de aprovação da Anvisa e quando foi por meio da autorização de uso emergencial, a reunião pública, o voto da diretoria também é sustentado em avaliações técnicas. Olha, outros elementos que a área técnica não utilizou, a diretoria colegiada, pela a sua competência, ela utiliza também para subsidiar a sua atuação, mas tudo está público, tudo está informado no site da Anvisa. Queria trazer rapidamente eu já falei sobre a questão da farmacovigilância, mas a atuação da farmacovigilância está muito ligada na aprovação da Anvisa, numa avaliação do plano de gerenciamento de riscos, para identificar os potenciais riscos e monitorar isso após a nossa autorização. Só queria lembrar
que dentro da nossa aprovação, a Anvisa faz discussões, tem um papel muito forte do Programa Nacional de Imunizações, que é do PNI. É, a responsabilidade é conjunta, tá? É a Anvisa e o Ministério da Saúde, em especial para a parte de vacinas, mas a gente também mantém uma rede de base de dados junto com a Organização Mundial da Saúde. O nosso sistema, o VigiMed, é utilizado da base do Vigilais, que é o sistema da OMS, e a gente troca, busca informações também a partir do que a OMS traz. E tudo que a gente avalia, a gente envia para a base de dados também da OMS. E utilizamos informações também que vêm por meio da rede ICMA, isso sempre no sentido de aumentar a vigilância. Fizemos recentemente uma busca mais direta para as notificações, em especial para as notificações dos profissionais da saúde do cidadão. Queria lembrar aqui que o farmacêutico é o profissional que mais notifica, dentro das notificações da Anvisa geral, mas também mesmo para as vacinas COVID-19, o farmacêutico é o profissional que mais faz as notificações. É, e a gente tem, nessa busca de melhorar as questões relacionadas às notificações de reações adversas, a gente conseguiu captar mais sinais. Por um lado, alguém pode entender, aumentou o número de reações adversas. Não, isso não está ligado, mas está mais forte a captação das notificações e o incentivo às notificações. É a partir dessa estratégia é que a gente consegue avaliar o tempo inteiro a manutenção dos benefícios versus riscos. A área de farmacovigilância faz isso constantemente e por meio dessas ações é que a área de farmacovigilância emite alertas para as diferentes vacinas. Nesse momento, já emitiu alerta para a Coronavac, para a inclusão de reações adversas na bula, para a própria vacina Pfizer, da vacina AstraZeneca, quando a gente contraindicou ali a aplicação em grávidas, da vacina da Janssen. Isso faz parte da atuação da vigilância pós-mercado. Certamente, um dos grandes desafios da pandemia da COVID-19 é a vigilância pós-mercado. Sabemos que é a introdução de nova tecnologia que teve, por mais que ela seja sustentada em plataformas já conhecidas, mas é a tecnologia que está chegando nova para a vacina, então a gente precisa ter um alerta de monitoramento diferenciado e simplesmente buscar estar com uma necessidade de maior vigilância. Também sinto que aqui a gente precisa estreitar mais com a Fiocruz para que os estudos que sejam conduzidos pela Fiocruz no monitoramento das vacinas também estejam em alerta a uma vigilância ligada à fármaco. É uma oportunidade, certamente é uma oportunidade para a gente ampliar a vigilância em saúde e a vigilância, a farmacovigilância. Esse é um movimento mundial. Toda vez que a gente for discutir, acelerar novas tecnologias, a gente tem que, ao mesmo tempo, pensar nas estratégias de farmacovigilância. Lembrando aí que a gente está ampliando as terapias avançadas por meio de terapias celulares, certamente é um grande desafio para a vigilância. E quando a gente utiliza essas plataformas de vacinas, a plataforma de mRNA, para outras vacinas, que eu espero que a gente consiga isso em breve, a gente tem que estar atento à vigilância. Então, aqui também eu acho que é uma oportunidade do aprendizado da COVID-19 e desse movimento mundial. A população está mais interessada, a gente escuta a população falar sobre reações adversas. É, nunca a população esteve tão interessada em saber do que a Anvisa avalia. Então, isso também é um ponto de oportunidade e também para a gente melhor comunicar em saúde. É só uma ilustração. Existe um painel de notificações de farmacovigilância no portal da Anvisa. É, isso também veio com a COVID-19 e esse painel pode ser explorado, tem para todos os medicamentos e cada é importante entrar, conhecer, mas lembrar que muitas vezes as informações não foram tratadas, então isso são suspeitas, não são reações confirmadas, tá? Mas aqui também é muito importante que as pessoas tenham conhecimento, utilize esse painel, utilize a notificação de forma responsável.
Lembrando mais uma vez, do Centro Nacional de Monitoramento de Medicamento, ele existe desde 2001, que faz essa comunicação direta com as bases de dados da Organização Mundial da Saúde. É muito importante que a gente faça as notificações de reações adversas. A Anvisa facilitou um pouco mais a captação dessas notificações, pode ser feito QR Code. Acho que a gente tem que ampliar mais, ainda não é mais amigável tanto que eu gostaria que fosse, e certamente a gente tem um desafio aqui para aprimorar. Queria que, na oportunidade desse slide, agradecer e falar da essencialidade desses estudos. Temos usado os dados do estudo do Dr. Barral, um estudo muito importante que está sendo feito para todas as vacinas COVID-19. Eu utilizei desses dados por duas oportunidades, inclusive quando recomendei no dia 18 de agosto de 2021, que era importante para idosos ter uma terceira dose ou dose de reforço para os idosos que tomaram a vacina Coronavac, em especial os idosos acima de 80 anos, acima de 70 anos. Tenho utilizado também o tempo inteiro para verificar se os dados que nós aprovamos, eles mantêm a mesma relação benefícios versus riscos. É um grande estudo da Fiocruz, é muito semelhante ao estudo que vem sendo conduzido no Chile. E a cada vez que é atualizado, eu sempre peço o CRIG como oportunidade de conhecimento desses resultados, de apresentar à diretoria colegiada, e eu falo que com os dados que eu vejo do Barral, eu ainda reafirmo a minha decisão do dia 17 de janeiro. Queria salientar o estudo conduzido também pela Fiocruz Minas, aí que eu, na minha época a gente chamava muito de René Rachou, o estudo René Rachou, liderado também pela doutora Rafaela, que tem uma ponte muito importante da resposta imunológica, imunogênica da vacina, e recentemente apoia, inclusive, a Coronavac e o Instituto Butantan, e foi muito interessante da gente poder trazer esse estudo para dentro de um estudo, de uma avaliação regulatória e para dentro de um compromisso regulatório. No sentido que a gente aprovou o estudo da Coronavac para uso em crianças acima de 6 anos, sustentado também por um estudo de efetividade conduzido no Chile, mas também com um acompanhamento de um estudo que fosse conduzido aqui no Brasil, e que esse estudo fosse muito semelhante ao já conduzido pela Fiocruz Minas em quase 2.600, né, doutora Rafaela? Depois você me corrige o número, e que eu achei um estudo fantástico da resposta imunológica da Coronavac. Quando eu tive o prazer de conhecer esse estudo, eu fiquei muito entusiasmada com os resultados, e a gente rapidamente colocou a nossa área técnica para ter conhecimento, e o próprio Instituto Butantan. Hoje eu quero o desafio de integrar esse estudo para, em termos de conhecimento, tanto o estudo do Barral como o estudo da vem sendo conduzido pela Fiocruz Minas, ao estudo do Chile, conduzido pelo Dr. Rafael, do Ministério da Saúde do Chile. Tem um desafio, já coloquei aqui, para a gente unir isso numa reunião. Eu acho que a gente tem uma oportunidade em termos de América para que esse estudo seja utilizado por outros países e que apoie a decisão de outros países. Certamente, os estudos de efetividade, a gente tem que sentar, até mesmo antes da condução, para que a gente tenha nesses estudos maior valor regulatório, em especial o tipo de estudo que está sendo conduzido pelo René Rachou, e que seja uma oportunidade não só para a vacina COVID-19. Queria lembrar que grande parte das vacinas utilizadas pelo PNI são vacinas adquiridas pelo Fundo Rotatório da OPAS e da Organização Mundial da Saúde. Muitas dessas vacinas não têm autorização de registro no Brasil. Então, a gente precisa pensar como estabelecer o monitoramento dessas vacinas e, certamente, contar com a Fiocruz seria essencial, e trabalhar isso junto com o Ministério da Saúde e pensar em estratégias de financiamento também.
queria dizer, dentro dos desafios que a gente tem nessa ampliar, a gente precisa ampliar os mecanismos de confiança entre as autoridades regulatórias para facilitar o fornecimento de informações, ter ainda, saber dos estudos de vacinas COVID-19, o correlato de proteção, quanto tempo dura a proteção da vacina. Esse tem sido um desafio contra infecções, inclusive contra as novas variantes. A gente precisa fortalecer o Sistema Nacional de Farmacovigilância, apoiar as decisões regulatórias também a partir de dados de uso de vida real. E aqui eu estou falando em especial sobre doses de reforço, sobre alteração de posologia, sobre ampliação de uso. Vejo que o Estado do Brasil, São Paulo, anunciou a quarta dose. A gente ainda tem... Quanto que a gente tem segurança para saber qual que é o momento da quarta dose, se é a quarta dose, se as vacinas não precisam ser modificadas, seja para vacinas monovalente, bivalente ou vacinas utilizando mais de uma cepa, utilizando... É esse apoio que a gente ainda precisa fazer uma discussão muito séria. Eu hoje, Meiruz, eu não sei. Se me perguntasse, tem que dar a quarta dose? A minha resposta é, os elementos que eu tenho hoje, eu não faria, eu não daria uma quarta dose. A menos para um público muito específico. Tem aquele estudo que foi conduzido em especial no Reino Unido, que avaliou pacientes imunossuprimidos de 4 em cada 10 tinha uma resposta imunogênica menor, mas esse mesmo estudo ainda não foi publicado, esse mesmo estudo ainda discute a eficácia da terceira dose. Então, e parece que utilizar quarta dose nesses pacientes tem um benefício. Então, eu diria que em termos regulatório, a minha decisão seria ainda pelo princípio da precaução. Acho que só para grupos muito específicos. Então, diria que a gente precisa incentivar a comunidade científica a desenvolver novas vacinas aos desenvolvedores, em especial, e talvez, vacinas multivalentes. E a gente tem o desafio de sempre agilizar e ter a avaliação regulatória mais rápida, pensar em estudos diferentes para essas novas vacinas. Pelo tempo, não vai... a gente não consiga passar pelo mesmo rito de estudo clínico, fase 1, 2 e 3. Então, a gente tem que estar aberto a novas estratégias de estudos e regular para que a gente não tenha decisões também não sustentadas. Queria que lembrar, nesse âmbito da pandemia, a gente teve o desafio, e mesmo das vacinas COVID-19, de estar presente dentro de reuniões constantes no Congresso Nacional, seja na comissão do Senado, seja na comissão da Câmara, e por isso que eu falei lá atrás do desafio de dialogar com diferentes instituições, de entender os propósitos diferentes e aprender diferentes línguas, aprender linguagens diferentes. Eu tive que me desafiar e me superar, porque a minha raiz é muito técnica, mas eu precisei aprender rapidamente a dialogar com diferentes atores. E dentro do Congresso Nacional, a gente precisava que eles conhecessem o nosso trabalho e que a gente não fosse atropelado mais uma vez com uma lei que superasse a atuação da Anvisa. Nesse slide tem um exemplo do diálogo na comissão do Senado, e nesse dia a gente estava discutindo exatamente a vacina Sputnik, as questões relacionadas sobre deixar internalizar a vacina Sputnik no Brasil pela via da importação, e o quanto de dados ou não. Acho que nós ganhamos com isso. Dentro da comissão da COVID, na Câmara, eu queria destacar o papel dessa comissão também, porque eu tive que dialogar nessa comissão, discutir ampliação de kit de intubação, de discutir outras ações da COVID-19, e eu acho que a Anvisa saiu mais fortalecida no Congresso Nacional. Discuti enquanto diretora substituta, enquanto adjunta, e talvez isso também tenha me credenciado para passar pelo crivo e pela sabatina de ser uma servidora da casa e ser indicada como diretora da agência, sem
sem outro trilho que não fosse a minha carreira dentro da agência, e abrindo a porta para que outros colegas seguissem esse mesmo trilho e pudesse pensar e avaliar que todos têm a capacidade de ser diretor da agência, porque tem o conhecimento da vigilância sanitária, tem o conhecimento da regulação. Então, só um exemplo que as instituições precisam estar prontas para conversar com entes diferentes. Dentro da aprovação das vacinas, a gente precisou se apoiar também nas sociedades externas. Sempre utilizamos também a questão dos consultores ad hoc, mais especial para as vacinas, trazendo também uma decisão da diretoria colegiada, a avaliação das sociedades médicas, e aí eu diria da participação da Sociedade Brasileira de Pediatria, de Imunologia, de Infectologia, de Pneumologia, da Abras, trazendo também um olhar além da avaliação da regulação. Nesse slide é só, nessa reunião, foi a reunião com o nosso gerente, Gustavo Mendes, comunicou aos diretores da aprovação da vacina da Pfizer. E a gente fez isso também, na aprovação numa reunião pública, ele comunicando a aprovação das vacinas para crianças de 5 a 11 anos. E aí eu vou para os finalmente da... Quando eu falei dos desafios da Anvisa comunicar, de entender as diferentes mídias, do Twitter, do Instagram, do Facebook, eu diria que eu sou quase uma primata. Eu não sou das redes sociais, mas ainda que eu não as tenha, eu aprendi a olhar e entender ali como um eficiente canal de comunicação, porque são as redes que chegam a diferentes partes da nossa sociedade. Então, a gente precisa pensar em como conversar com essas diferentes redes. Aqui eu só trouxe um exemplo que a gente teve a Natália Pasternak, que contribuiu muito com a comunicação da ciência. Ela tem uma linguagem fácil, fluida, as pessoas entendem a linguagem dela, e ela tem contribuído muito na parte da vacina, se tornou praticamente uma comentarista, e a imprensa trouxe os pesquisadores para serem os pesquisadores, os cientistas para serem comunicadores também da imprensa. Então, nesse post no Twitter, a Natália publica o resultado do estudo de efetividade da vacina no Chile. Estudo que nós utilizamos também, é um estudo muito bom. E, ao mesmo tempo, eu tenho um post no Twitter que fala que quem tomou a terceira dose, os riscos de quem tomou a terceira dose, inclusive desenvolver a HIV, de ter a síndrome da imunodeficiência humana. Dois postos antagônicos, dois postos em especial, que o segundo é simplesmente absurdo, mas dentro das redes é o que comunica. Talvez o da Natália, poucos olham e entendam, nesse post específico, né? Porque nos outros não, mas talvez nesse poucos entendam. Mas é importante ainda assim essa publicação dela. Mas esse outro é um post que chega a todos os lugares. Isso traz um medo para a vacina. Então, a Anvisa teve que aprender a olhar que isso é canal de comunicação. E a Anvisa veio para o Twitter também. Talvez o Twitter da Anvisa não tenha o mesmo número de seguidores, aliás, talvez não tenha o mesmo número de seguidores e não tenha a mesma permeabilidade. Isso está nos trazendo um desafio. E sabe por que eu vou confessar para vocês um dos motivos da Anvisa ser para o Twitter, como é importante. Um jovem me questionou uma vez, por que a Anvisa não tem Twitter? Por que a Anvisa não tem Instagram? Eu falei, nossa, quase que eu falo com ele, nem eu tenho. Aí eu conversei com a nossa assessoria de comunicação, falei, olha, a gente está muito idade da pedra, a gente precisa ter um Instagram. Isso é importante, porque a gente comunica com várias redes e pega de lá também várias capta muita informação para aprimoramento da atuação sanitária. Então, dentro dessas redes de comunicações, a gente teve que ir à imprensa, falar com a imprensa. Eu lembro que quando eu assumi a segunda diretoria, eu estava lá na quarta diretoria, que é a área de inspeção e fiscalização, e para promover as ações da vacina, a gente vamos fazer todas as ações de maior agilidade para as certificações. O Brasil foi um dos primeiros países a certificar a planta da vacina Coronavac.
Nós ficamos primeiro, inclusive, do que a própria China. A China inspecionou em outubro, nós inspecionamos em novembro, dezembro, passamos pelo desafio da quarentena. É, inspecionamos a planta também de Wuxi, que faz o IFA da vacina AstraZeneca, era uma planta nova, não dava para fazer uma inspeção virtual, não dava para utilizar dado de relatório. Fomos lá e logo em dezembro, quando eu vim para a segunda diretoria, que é a área de registro de medicamento, estava aquele todo impasse que a Anvisa estava prendendo as vacinas que a gente não queria autorizar, talvez por algum movimento, porque a gente era contra a vacina. E uma das minhas primeiras entrevistas, já enquanto segunda diretora, eu disse um desabafo, foi exatamente o que o repórter pegou. Não tem lógica pensar que a Anvisa é contra a vacina. Como a autoridade de saúde pública, do SUS, pode ser contra a vacina? Então, a gente teve que aprender também a conversar com a imprensa. Tivemos que inovar, e nessa fala de comunicar no dia 17, tinha limitações para a aprovação da Coronavac, mas a gente poderia superar ali por meio de um termo de compromisso, e a imprensa começou a captar o que a Anvisa estava falando, e ao mesmo tempo isso virava manchete de jornal. Aí a gente teve que se policiar também. Opa, a nossa fala está indo para o jornal. É, voluntário ou involuntariamente, vamos pensar como comunicar melhor para contribuir com o processo de vacinação. E aí, quando a gente tirou a exigência de estudo fase 3 no Brasil, e eu queria lembrar que quando a gente fez o guia de autorização de uso emergencial, todas as vacinas que estavam possíveis estavam tendo estudo clínico no Brasil. A gente estava acompanhando essa vacina, era um modelo regulatório novo. Então, era normal que naquele primeiro momento do guia a gente utilizasse para as vacinas com estudo clínico no Brasil. E depois, quando a gente ampliou um pouco mais, porque nós avaliamos todos os estudos clínicos, que inclusive não são conduzidos no Brasil. Então, naquele momento, a gente já pode ampliar o guia e ampliar que possa ser feita autorização de uso emergencial para uma vacina que não tem estudo clínico conduzido no Brasil, mas ela tem que ter estudo clínico fase 3. E, nesse sentido, numa primeira comunicação, isso também foi ponto de muito destaque. Acharam que a gente estava fazendo aquilo porque disseram que ia enquadrar a Anvisa e ia ter um movimento no Congresso, e não teve nada a ver, foi movimentos técnicos, a parte ali foi uma mera coincidência. E, nesse sentido, o nosso gerente geral, o Gustavo, passou a ser o comunicador oficial. Gustavo passou a estar à frente de várias telas, de várias imprensas, porque ele teve que desenvolver essa habilidade e ele fez isso com maestria. Também dentro da questão da retirada, queria lembrar que quando a gente fez a aprovação do COVAX Facility, para que as vacinas que fossem aprovadas no âmbito da OMS pudessem ser adquiridas pelo Brasil sem uma prévia autorização da Anvisa. Por que que a Anvisa fez essa decisão? Não estaria tirando a sua autonomia? Nós fizemos essa decisão porque a equipe da Anvisa participa do grupo de avaliação de vacinas da OMS, porque as diretrizes da OMS são semelhantes às diretrizes da Anvisa. Nós fizemos isso porque o Brasil poderia adquirir vacinas vindo do COVAX Facility, porque as vacinas avaliadas pela OMS teriam o mesmo padrão de qualidade e eficácia da vacina avaliada pelo Brasil. E seria uma estratégia de que essas vacinas chegassem no Brasil mais rápido e que a gente pudesse ampliar a vacinação do Brasil. E, nesse sentido, também se torna notícia importante na mídia. E a gente colocou dentro do papo, chama Papo Expresso, é uma comunicação que a Anvisa tem no seu canal, os técnicos foram ser entrevistados pelos profissionais da Anvisa, é feito totalmente pela área de comunicação da Anvisa, e nesse Papo Expresso a gente fala também muito sobre vacinas. Indo aqui, eu queria falar sobre a nossa interface com os interesses da sociedade. Lembrar que a vacina é um interesse de acesso da nossa sociedade e a gente tem muito a comemorar um ano de vacinação no Brasil, desde todo o problema emblemático que trouxe as discussões sobre a vacina,
A vacina infantil tem o apoio de grande parte dos pais. Os pais querem vacinar seus filhos nas pesquisas. A vacina está... O Brasil é um país que mais aplica vacina no mundo. A gente precisa preservar essa história. A gente precisa preservar o programa nacional. E eu queria receber, falar com vocês que eu recebi essa foto de uma mãe que muito emocionou e serviu o motivo de aqui na Anvisa, de incentivo, de dizer que vale a pena, todos os esforços valem a pena. Viva a Anvisa, viva a Fiocruz, viva o Butantan, viva a vacina e viva a ciência. É isso, eu chego ao fim com só deixando para vocês o link da Anvisa. Queria me desculpar por ter alongado, o tema é apaixonante, eu estou à disposição. Muito obrigada. Muito obrigada, Miruzi. Nós já vamos dar sequência de imediato e passando a palavra para o Dr. Gustavo Mendes. Obrigado, Rafaela. Obrigado a todos. Miruzi, obrigado pela apresentação. Foi excelente, foi muito completa, trouxe informações importantíssimas sobre vacina. E, bom, queria dizer que é uma honra estar aqui, mesmo eu sendo paulista. Eu sou filho de mineiro, então é uma honra estar aqui com muitos mineiros e prestigiar essa instituição tão reconhecida e importante. E eu vou fazer uma apresentação, vai ser um pouco mais breve e mais focada em questões técnicas do que seria do que é a aprovação de vacina. A apresentação está intitulada Procedimentos Regulatórios, mas quando a gente fala de regulação, tem que ficar claro que a gente está falando de aspectos técnicos, aspectos científicos, como a própria diretora Meiruzi trouxe. Esse quadro aqui mostra o que é a sequência, né, do desenvolvimento até chegar numa vacina. E já foi destacado pela diretora que na fase pré-clínica de desenvolvimento da vacina, em que a gente tem as provas de conceito não clínico, os primeiros ensaios de imunogenicidade, alguns modelos laboratoriais, modelos animais, esses estudos eles não são necessariamente pré-aprovados pela agência. Eles podem ser, a gente sempre está à disposição para discutir o desenvolvimento de vacinas, e a gente tem feito isso especialmente na situação de pandemia, porque houveram muitas iniciativas de universidades no desenvolvimento de protótipos brasileiros, mas essa fase, tanto de descoberta quanto de fase pré-clínica, do desenvolvimento da plataforma vacinal, é responsabilidade do próprio desenvolvedor com guias orientativos instituídos pela agência. É somente no momento em que a gente vai migrar dos resultados pré-clínicos para a pesquisa clínica é que há, quando o estudo vai ser realizado no Brasil, a necessidade de uma aprovação prévia, tanto da Anvisa quanto do sistema CEP-Conep. E isso independe da fase. Se a gente olhar o que são as pesquisas de vacina aqui no Brasil, a gente vê que, em sua maioria, falamos de fase 3. E claro que na pandemia houve uma discussão importante sobre esses diferentes, essas nomenclaturas de fases, né? A fase 1, que é a primeira em humano, onde a gente está começando as provas de conceito humano, começando a identificar dados de imunogenicidade, começando a estabelecer uma relação de segurança, um perfil importante de segurança da vacina. A fase 2, que nós também chamamos de fase exploratória, é na fase 2 que a gente testa diferentes regimes de utilização, né, esquemas de vacinação, uma dose, duas doses. A gente investiga também a população-alvo. É na fase 2 que a gente busca verificar o desempenho da vacina em idosos, em crianças, pessoas com comorbidades, diferentes subpopulações para que a gente tenha uma evidência exploratória para, no final, a fase 3, a gente ter o que a gente chama de estudo ou de fase confirmatória, porque é na fase 3 que a gente envolve milhares de voluntários. As fases 3, aqui no Brasil, de vacina, elas envolveram aí na casa das dezenas de milhares de pessoas, e a gente está falando de um estudo que vai seguir a regra do que nós chamamos de padrão ouro, de segurança e de eficácia. Então, os desfechos são avaliados por nós, e é por isso que, independente da fase, há essa necessidade de verificação antes da submissão para a agência reguladora para aprovação. E a gente recebeu muitas perguntas durante esse ano da pandemia,
no que diz respeito a por que, que a gente precisa aprovar previamente o protocolo e o desenvolvimento de uma vacina, no que diz respeito a estudos clínicos. E esses são os quatro principais aspectos que são importantes na hora de avaliar uma proposta de estudo a ser submetida para fins regulatórios. E é importante fazer uma diferenciação aqui, e eu sei que vocês trabalham com muitos estudos científicos, nós aqui diferenciamos o que nós chamamos de estudos regulatórios dos estudos científicos, e basicamente está relacionado com base nesses quatro aspectos que eu trago para vocês. Primeiro aspecto é o delineamento. Tanto desfechos primários quanto desfechos secundários, quando a gente fala de estudo regulatório, eles precisam ser validados por nós. Isso porque a gente precisa saber se vão responder às perguntas que nós temos no que diz respeito ao objetivo de uma vacina. No caso da Covid-19, se a gente observar o que foram os estudos, a grande maioria ou o grande foco dos desfechos de vacina foram desfechos de prevenção de casos sintomáticos e casos graves. Mortalidade entrou na sua grande maioria como desfecho secundário, prevenção de transmissão foram raros os estudos, prevenção infecção também. Então, por isso que esses desfechos fazem parte de uma avaliação prévia que a gente tem que fazer para que a gente possa considerar esse estudo para fins regulatórios. E também faz parte dessa avaliação o que a gente chama de abordagem estatística. E a gente que trabalha com ciência sabe, né? Eu costumo fazer uma brincadeira aqui com os estatísticos aqui na mesa, que é, se eu pergunto para um matemático quanto é 1 + 1, ele fala 2. Se eu pergunto para um estatístico quanto é 1 + 1, ele vai falar, depende da abordagem estatística. E isso é uma verdade, por quê? Porque se a abordagem estatística não estiver adequada e não estiver correspondente aos desfechos primários e secundários que nós estamos esperando como agência reguladora para aprovação, nós não vamos conseguir ter uma posição sobre esse estudo. Então, o delineamento é um aspecto fundamental. Um outro aspecto fundamental para a nossa avaliação, antes de autorizar um estudo humano, é a segurança. Os resultados dos estudos das fases anteriores, e aí, se for a fase 1, são os dados pré-clínicos, se for a fase 2, os dados da fase 1 e o pré-clínico, 3, 2, 1 e pré-clínico, precisam mostrar um perfil de segurança, precisam mostrar um desempenho no que diz respeito a reações adversas, a potenciais efeitos toxicológicos, que traga a tranquilidade de conduzir, de aprovar uma condução de estudo em humano. A posologia, ou seja, o regime de tratamento, também precisa ser algo que esteja de acordo com as nossas expectativas e no que a gente chama de faixa de segurança esperada. A biotecnologia é algo que nós também avaliamos já no momento do desenvolvimento da vacina. Por mais que a gente esteja falando de uma vacina que ainda está em desenvolvimento, e muitas vezes a gente tem ajustes que acontecem no desenvolvimento da vacina antes dela se tornar um produto comercialmente viável, né? A gente teve muitas questões, por exemplo, relacionadas a escalonamento. Quando a gente muda o escalonamento da vacina, durante o desenvolvimento, a gente vê que a vacina é produzida em escala de bancada, né? Em escala piloto, muitas vezes com os equipamentos de menor capacidade, com um processo de biotecnologia reduzido, e nesse escalonamento uma série de mudanças podem acontecer. Mas no momento do estudo clínico, a gente precisa ter certeza de que essa vacina cumpre com critérios mínimos de qualidade para que não se torne um viés do estudo. A biotecnologia, as condições de armazenamento, os parâmetros de qualidade para liberação de lote, teor, outros aspectos de impureza, precisam já estar minimamente caracterizados, porque senão eles podem interferir no resultado do estudo. Então, por isso a gente faz essa avaliação com bastante critério no momento de aprovação. E, por fim, esse que é um aspecto fundamental e que está aqui a grande diferença dos estudos regulatórios para os estudos científicos, que é o que a gente chama de boas práticas clínicas. Os estudos científicos, eles podem ser realizados sob ambiente de boas práticas clínicas, mas a gente sabe que seguir boas práticas clínicas no que diz respeito à rastreabilidade e confiabilidade dos dados, essas são as duas palavras-chave da nossa avaliação,
é algo que demanda um investimento grande. Muitas vezes, na pesquisa que tem fins exploratórios, né, que tem fins de contribuir para o conhecimento científico e não a aprovação de uma vacina, muitas vezes essas questões são menos endereçadas no desenvolvimento. Para nós, estudos regulatórios, eles precisam trazer dados que nós possamos confiar. Nós, aqui na agência, nós não realizamos estudos. Nós somos como se fosse o revisor por pares, né? Mas aqueles revisores por pares mais chatos, porque a gente vai querer ver todos os dados brutos, a gente vai querer recalcular as informações, a gente vai querer rastrear os laudos, todas as informações que possam trazer a certeza de que as alegações da empresa, as alegações do pesquisador são realmente válidas. E a gente viu aqui no momento da pandemia várias situações que a gente teve que dizer, olha, não é bem assim, né? A gente viu muitas divulgações, ah, minha vacina funciona 100%. Quando a gente foi acessar os dados brutos, a gente viu que não é bem assim que está falando. E isso vem do nosso trabalho de rastrear e revisitar os dados para que a gente possa, fazer uma avaliação. E, além disso, os centros de pesquisa também precisam ser capacitados. Isso faz parte das nossas considerações na hora de aprovar um estudo. É somente, então, depois que a gente tem o desenvolvimento da vacina, e aí numa escala industrial, e também quando a gente já tem os estudos, o desenvolvimento clínico da vacina realizado, por meio de todas aquelas fases, é que a gente recebe o que a gente chama de submissão de aprovação de um medicamento ou de uma vacina, né? No caso especificamente da vacina, a gente tem diferentes mecanismos de aprovação, mas para todos esses mecanismos, a gente viu aí muitas discussões sobre registro, vacina está registrada, vacina está com autorização de uso emergencial, mas para todas essas, minimamente, a gente precisa ter certeza dessas quatro condições que eu trago para vocês. E, além disso, é importante ficar claro que são diferentes áreas que estão envolvidas na avaliação de vacinas. A Gerência Geral de Medicamentos e Produtos Biológicos é responsável por avaliar esses dois aspectos. A parte de tecnologia farmacêutica ou biotecnologia, e aí eu já estou falando do produto final, a gente precisa ter certeza de que a formulação que foi desenvolvida é uma formulação adequada, compatível, estável, então por isso a gente precisa receber estudos de estabilidade que mostram por quanto tempo essa vacina se preserva as suas características sem impactar em questões de segurança ou eficácia. Em que condições ela tem que ser armazenada, né? Dependendo da tecnologia, nós temos diferentes condições a serem observadas e isso vai impactar na estabilidade. Como essa vacina é produzida? Quais são os equipamentos? Quais são os parâmetros de controle que são necessários e que devem ser observados no desenvolvimento dessa vacina? Tudo isso faz parte dessa análise de biotecnologia que traz a segurança para nós de que não há nenhuma questão crítica, por exemplo, relacionada a adjuvantes desconhecidos, por exemplo, relacionado a equipamentos que podem interferir, banco de célula que pode interferir em impureza. Então, tudo isso é importante nesse aspecto. E o outro aspecto é a avaliação de eficácia e segurança. Aqueles estudos todos de desenvolvimento, ao final, se transformam na bula da vacina. E a bula da vacina é esse documento de acordo entre a agência reguladora e os desenvolvedores para trazer todas as informações sobre eficácia, sobre segurança, sobre como usar, sobre em que situações há restrição de uso. Então, a base para uma bula da vacina são os estudos que foram apresentados para nós. Então, é fundamental que esses estudos sejam estudos avaliados com bastante rigor, e é isso que a gente tem aqui na nossa equipe de especialistas, especialistas que são focados na avaliação de segurança e eficácia, justamente para que se possa ter o reflexo de todos esses dados em bula. E não são incomuns em situações em que a gente precisa fazer ajustes do que é a alegação de bula e de tornar mais transparente o acesso a essa informação. Além desses aspectos da Gerência Geral de Produtos Biológicos e de Medicamentos, nós temos outras áreas envolvidas.
A área de monitoramento de produtos sujeitos à vigilância sanitária é uma área que tem por responsabilidade avaliar um aspecto que é fundamental na hora de uma decisão sobre aprovar ou não uma vacina, que é o que a gente chama de plano de farmacovigilância. A Meruz trouxe a importância da farmacovigilância aí, falou da importância da notificação, mas faz parte do nosso arcabouço normativo que as empresas apresentem um plano de farmacovigilância para nós, com estratégias para reduzir, para identificar, avaliar, compreender e prevenir riscos ou eventos adversos relacionados ao uso da vacina ou do medicamento. Então, a gerência de monitoramento tem essa responsabilidade e faz parte da decisão saber que existe um plano compatível. Então, ações relacionadas, por exemplo, a inclusão em bula de restrições, informações relacionadas a fazer uma coleta ativa em alguns casos, dependendo do grau de incerteza que a gente tem sobre um evento adverso, a necessidade de fazer uma farmacovigilância ativa e apresentar relatórios periódicos para a agência, tudo isso tem que ser discutido conosco para que a gente possa considerar a vacina apta para aprovação. Controle de substâncias não se aplica à vacina, mas existem substâncias, no caso de medicamentos, que podem requerer uma ação de controle maior. É o caso de substâncias que podem atuar no sistema nervoso central, causar dependência física ou psíquica, mas no caso de vacina, a gente não tem esse tipo de restrição, então por isso que faz parte da avaliação de monitoramento, mas não especificamente da vacina. Agora, e o último aspecto é, a Gerência Geral de Inspeção e Fiscalização tem por responsabilidade garantir que qualquer vacina que vai ser disponibilizada pela nossa população seja fabricada em um local que cumpre com requisitos de boas práticas de fabricação. E quando eu falo de boas práticas de fabricação, eu estou falando de um local que vai produzir lotes em um sistema da qualidade que é bem institucionalizado, bem implementado na empresa, que vai garantir robustez no processo produtivo, que qualquer mudança que possa acontecer no desenvolvimento produtivo, no processo, a gente sabe que mudanças podem acontecer, que haja um controle adequado e que haja recolhimento e sistema de atendimento ao consumidor caso haja alguma situação inesperada. Então, tudo isso são aspectos macro, é claro, mas as boas práticas de fabricação é a certeza que a agência tem que ter antes da aprovação de que o local cumpre com os requisitos técnicos operacionais para garantir lotes fabricados de acordo. Porque não adianta nada eu ter um estudo clínico, eu ter uma vacina que foi fabricada, que foi estudada nas fases clínicas, fase 1, fase 2, fase 3, com ótimos resultados, e essa formulação e essa tecnologia não se reproduzir nos diferentes lotes que vão ser disponibilizados para as pessoas. Então, por isso que as boas práticas de fabricação entram como fundamentais nesse processo. As regras da Anvisa para aprovação das vacinas e de medicamentos, elas não são regras diferentes do que é praticado internacionalmente. É por isso que eu trago essa informação sobre o ICH. O ICH é esse fórum de agências reguladoras que busca discutir e harmonizar procedimentos para aprovação de medicamentos e vacinas. E aí a gente tem diferentes guias, tanto de eficácia, quanto de segurança, quanto de qualidade, que tratam do desenvolvimento e tratam de quais são os requisitos e como conduzir esses estudos. A Anvisa começou essa busca pela convergência internacional com o ICH, a partir do momento em que o ICH, que é esse fórum que foi fundado há mais de 30 anos, mas que antes era restrito para Estados Unidos, Europa e Japão, se abriu para outros países também poderem participar. Essa reforma aconteceu entre 2012 e 2015. Em 2015 mesmo, a Anvisa já se tornou membro observador do ICH, ou seja, havia a possibilidade de participar das reuniões, observar, acompanhar as discussões, mas não participar ativamente. Só a partir de 2016 nós nos tornamos membro regulador do ICH e agora, então, a gente começou a participar mais ativamente dos grupos de discussão e de harmonização de regras. E em 2019 fomos aceitos como membro gestor, ou seja, hoje nós estamos no patamar mais elevado desse fórum e isso foi fundamental para que a gente pudesse
não só alinhar as regras e evitar que a gente tivesse olhares muito distintos do que é o consenso científico e regulatório internacional, mas também a possibilidade de maior interação com essas agências. Isso foi muito importante nesse momento em que nós fomos cobrados por respostas rápidas e, ao mesmo tempo, sem abrir mão dos critérios de qualidade, segurança e eficácia. Então, essa interação e essa participação do ICH como um dos fóruns, e isso é um dos fóruns que eu estou citando, mas a gente tem, por exemplo, o PIX, a gente tem o ICMA, a gente tem vários outros fóruns que a gente tem a possibilidade, e esse reconhecimento internacional que nós temos permitiu que a gente pudesse ter uma interação cada vez maior. E se vocês observarem esses guias, esses diferentes guias do ICH, nós temos guias que tratam dos diferentes aspectos de segurança. Então, aqui alguns exemplos de guias que a gente participa ativamente como especialistas na discussão. Então, carcinogenicidade, toxicidade reprodutiva, avaliação anticâncer, boas práticas clínicas, estudos clínicos adaptativos, que foi algo que trouxe, que teve uma importância significativa na aceleração do desenvolvimento clínico das vacinas, especificamente, avaliação de mutagenicidade de RNA, validação de método bioanalítico. Então, uma série de guias que nós participamos e que podemos contribuir cientificamente para a harmonização e para a regulação. E a vantagem, claro, alinharmos as melhores práticas, compartilharmos as nossas especificidades, nós monitoramos e participamos das decisões a cada momento e temos uma maior representatividade do país nos estudos clínicos. Isso se refletiu nos estudos que foram conduzidos aqui. Uma pergunta que a gente recebe muito, e eu queria compartilhar aqui com vocês, né, e vocês que estão envolvidos de uma certa forma em estudos sabem, que muita gente pergunta por que que o desenvolvimento dessas vacinas foi tão rápido, né? E acabam perguntando para a gente, achando que parte desse processo de aceleração tem a ver com a gente abrir mão de critérios. Mas, na verdade, eu elenco aqui quatro fatores que eu considero importantes. Primeiro, no caso de vacinas COVID-19, nunca houve um investimento tão intenso de diferentes empresas e governos. A gente que trabalha com pesquisa, com ciência, sabe que sem dinheiro e sem investimento não há pesquisa. A gente precisa de investimento para os diferentes aspectos de estudo. E quando houve um empenho tão grande, um foco tão grande nisso, isso ajuda a acelerar. Houve também um empenho, uma priorização por parte da comunidade científica. Os cientistas se mobilizaram para construir esse conhecimento, se mobilizaram para promover esses estudos, e isso ajuda também no rápido desenvolvimento. O conhecimento tecnológico na biotecnologia de vacinas, na virologia, foi fundamental também para acelerar esse processo, né? Então, muita gente, quando fala que a vacina foi desenvolvida muito rápida, compara com vacinas que foram desenvolvidas há 30 anos atrás, 40 anos atrás, em que o conhecimento da biotecnologia, da virologia, do enfrentamento de doenças virais era completamente distinto. Hoje, a gente tem uma situação em que essas tecnologias que estão sendo utilizadas e aprovadas aqui são tecnologias que, em muitos casos, já foram testadas com outros coronavírus, inclusive, mas com outras viroses, outras doenças virais. Então, assim, esse aproveitamento tecnológico foi fundamental. Além, claro, da otimização da regulação. Então, quando a gente fala de rapidez e de respostas rápidas que a agência deu, de maneira nenhuma a gente está dizendo que a gente abriu mão dos critérios. A gente está dizendo que a gente otimizou para que esforços desnecessários não fossem barreira ou atrapalhassem ou atrasassem esse processo. E o que a gente espera do futuro? Essa é outra pergunta que a gente recebe frequentemente, né? O que a gente espera do futuro das vacinas contra a COVID-19? Bom, a questão das variantes de interesse epidemiológico é algo que surgiu com bastante força. Quando a gente estava falando das pesquisas lá de 2020, a gente ainda não tinha mapeado variantes de interesse epidemiológico. Foi a partir do momento em que as vacinas começaram a ser aprovadas é que começou a discussão e a gente começou a observar essas variantes com mais proeminência.
E essa questão das variantes é algo que nós temos que acompanhar e monitorar. É, no ICMA, a Marisa mencionou sobre quarta dose, numa reunião do ICMA que a gente participou, foram apresentados resultados do estudo de Israel, e a gente viu ali que os resultados não foram tão animadores quanto esperado no que diz respeito a manter a vacinação com a mesma tecnologia. Começou-se a falar sobre a atualização de vacinas, e a gente sabe que as variantes de interesse epidemiológico nos chamam a atenção sobre isso. Adaptar as vacinas a essa nova genética do vírus é fundamental, e é por isso que a gente precisa acompanhar isso muito de perto para verificar se essa estratégia, como essa estratégia vai se desdobrar. Isso tem a ver também com o correlato de proteção, porque não faz sentido, cada vez faz menos sentido ter que fazer um estudo clínico, um desenvolvimento clínico completo. Se a gente consegue chegar num correlato de proteção, que pode ser a resposta imune de anticorpos neutralizantes, um estudo de imunobridging, isso facilita, isso otimiza a gente a atualização de vacinas sem termos que fazer todo um novo desenvolvimento. E esse é um ponto que a comunidade científica discute sobre essa questão do correlato de proteção e também a questão da duração da proteção, né? Os estudos de imunogenicidade são fundamentais para o acompanhamento a longo prazo do desempenho. Por mais que o correlato de proteção seja algo ainda em discussão, não fechado tacitamente, o acompanhamento da resposta de anticorpos e da resposta celular induzido pela vacina é fundamental ao longo do tempo. E é por isso que a gente vem acompanhando esses dados de imunogenicidade junto aos desenvolvedores das vacinas. Além disso, as populações especiais. Falamos de criança, né? Criança foi mais recentemente autorizado. Temos uma faixa etária ainda descoberta. Para essas populações, para qualquer nova população ou para qualquer população que não tem um benefício adequado, nós precisamos nos atentar aos dados. Para criança, será que para a faixa etária menor de 5 anos é a mesma posologia, o mesmo esquema vacinal, é a mesma dose, é a mesma frequência? Então, são perguntas que têm que ser respondidas por meio de estudos e de dados. Então, é por isso que o acompanhamento das populações especiais é fundamental. Além disso, eu mencionei para vocês a nova geração de vacinas, que é uma perspectiva, mas os desenvolvimentos nacionais também foram pontos de bastante atenção, né? O Brasil foi muito procurado para a realização de estudos, mas também para o desenvolvimento de novas tecnologias. Nós tivemos aí 5 vacinas oriundas de desenvolvimento de universidades brasileiras. Vemos vacinas. Aqui no Brasil, a gente não usa nenhuma vacina de proteína recombinante e as universidades têm investido muito nessa tecnologia. É algo que a gente tem. Houve até uma mudança normativa para fazer um acompanhamento muito próximo desses desenvolvimentos. E a gente espera que venham resultados positivos, que a gente sabe que quanto mais informação ou quanto mais opções de vacinas, mais abrangente vai ser a forma de se combater a pandemia. Por isso a gente tem acompanhado isso muito de perto. Além disso, queria destacar que nós tivemos aqui, a Melusa mostrou o quadro, né, o painel de estudos clínicos, tudo tem sido muito transparente, como foi ressaltado pela diretora, mas no que diz respeito ao estudo clínico, chama a atenção o fato de que nós aprovamos mais de 50, aproximadamente 150 estudos clínicos, incluindo estudos de vacinas, né? E isso chama a atenção pelo fato de que existe uma confiança no país de que os resultados que são gerados por meio dos nossos estudos podem ser utilizados por outras agências reguladoras. Isso torna o país atrativo para a condução e isso também ajuda no processo de acesso. Estudos de vacinas, tanto nacionais quanto internacionais, já foram submetidos e realizados aqui no Brasil. Isso é motivo de orgulho para a nossa ciência. Fechar minha apresentação colocando algumas tendências e desafios, especificamente na parte dessa atuação regulatória, né?
Primeiro, cada vez mais, as tendências para os próximos anos aqui para o Brasil, isso foi um seminário que foi feito em 2019, mas que reflete muito o que a gente vê como tendência para o futuro. Primeiro, utilização de ferramentas digitais e inteligência artificial na tomada de decisão. A gente está na era da Big Data, né? Nós que trabalhamos com ciência sabemos que os dados são gerados numa quantidade muito rápida e essas informações elas precisam ser transformadas em dados científicos que possam ser utilizados para fins regulatórios. Isso não é diferente para as vacinas. Temos uma série de informações de estudos que vêm oriundos de ferramentas digitais, de inteligência artificial, e essa interface é uma tendência e um desafio para nós. Estimular o engajamento de pacientes nas ações da Anvisa. A gente sabe que pacientes, e essa é uma discussão internacional, né? Pacientes têm uma perspectiva importante no desenvolvimento, apresentando a sua experiência, as suas vivências, o seu ponto de vista. No caso da vacina, a gente está falando de pessoas saudáveis, a gente está falando de... A vacina não é um tratamento, mas é sempre importante levar em consideração a perspectiva do uso e isso está relacionado também com a questão do monitoramento, né? É preciso saber e acompanhar muito de perto, ampliar o monitoramento para que a gente possa ter o engajamento nas decisões regulatórias. Cada vez mais a gente também utiliza técnicas de modelagem, simulação e extrapolação de dados. Softwares têm ajudado em vários aspectos de desenvolvimento, por exemplo, nas questões não clínicas, a gente tem usado cada vez mais ferramentas em sílico para observar e otimizar o delineamento de estudos, e a gente acredita que a utilização dessas ferramentas por instituições de pesquisa e também aqui na agência é uma tendência que é importante nesse processo de avanço científico. Os dados e evidência, Meirus mencionou isso também, os dados e evidências de vida real para fins regulatórios, né? Isso é algo que é importante ficar claro, né? Quando fala vida real, a gente sempre tende a associar que é algo que é mais valoroso. Mas a vida real, ela tem os seus desafios, né? A gente sabe que o controle é mais difícil dos dados, a validação e a rastreabilidade do dado é mais complicada. Então, por isso que o grande desafio é transformar esse dado de vida real em uma informação que possa ser utilizada para fins regulatórios e garanta, então, de maneira muito transparente, o que temos e quais são os vieses. Isso é uma tendência, tem uma discussão também internacional, mas acreditamos que isso veio muito forte. A pandemia trouxe muito forte essa questão e a gente tem que avançar nesse sentido. E, por fim, permitir alavancar essas pesquisas em inovação e regulação, em ciência regulatória, né? Isso que a Meirus mencionou, essa parceria que a Anvisa tem feito com as instituições de pesquisa, trazendo informações, buscando debater, isso que a gente está fazendo hoje é estimular a ciência regulatória. A Anvisa é uma fonte enorme de dados e de informações sobre desempenho de vacinas, sobre monitoramento de vacinas, sobre dados de bula. Nós temos uma quantidade importantíssima e riquíssima de informações e dados científicos de produtos. E estar próximo das instituições de pesquisa e das universidades é transformar esses dados em ciência regulatória, e a gente acredita que isso é uma tendência para os próximos períodos e que a pandemia reforçou muito. Bom, com isso eu termino minha apresentação, espero que tenha ajudado e eu fico à disposição para esclarecer qualquer ponto mais profundo que vocês queiram, que vocês queiram trazer. Muito obrigado. Excelente, muito obrigada, Gustavo. Eu vou passar agora a palavra para a Cristina Carrara, ela vai fazer o direcionamento das perguntas, nós temos algumas aqui já. Bom, eu também quero agradecer mais uma vez pela disponibilidade de vocês, doutora Meirus e doutor Gustavo. É uma honra ter vocês aqui, ter esse espaço de conversa e de discussão, né? Eu faço coro com os vários colegas no chat que estão parabenizando pela atuação brilhante que vocês estão desempenhando aí nesse período. E eu quero exaltar especialmente o trabalho de articulação com a academia que a diretoria de vocês tem realizado, né? Então, está havendo esse direcionamento para a obtenção dos dados clínicos gerados pela academia, né, que podem subsidiar as decisões regulatórias.
Então, isso é muito interessante para nós, na nossa realidade, né? Então, antes de passar, de fazer a leitura de algumas perguntas que já apareceram, eu queria pedir para vocês comentarem, né, como que isso tem se dado, quais são as vias de interação, né, da academia com a Anvisa. Gustavo, eu vou responder uma parte dessa pergunta e depois eu conto, inclusive, com sua complementação. É, nós temos o canal de atendimento, né? Esse canal de atendimento na Anvisa, ele acontece, ele tem, inclusive, aqui a gente explica, tudo aqui é regulamentado, tá? Tudo aqui existe uma portaria de atendimento. Então, a gente, o primeiro canal da seguinte forma. Quando a universidade, ou mesmo o pesquisador, que às vezes não seja ligado à universidade, vai desenvolver a pesquisa, ele está articulado para essa pesquisa, ele pode entrar, nos solicitar uma reunião, seja pelo canal convencional, mas às vezes que a gente tem de reunião. É, muitas vezes, até o pesquisador não sabe que pode fazer uma reunião com a Anvisa. Então, antes dessa reunião, normalmente a gente vai pedir um monte de informações. O que ele pretende pesquisar? Quem está alinhado? Quem é o responsável pela pesquisa? Qual o financiamento? O que ele pretende para o produto? Para a gente orientar a ação internamente. Isso, se a gente está falando de uma pesquisa muito mais básica. É, e essa reunião, ela tem... Na página da Anvisa tem Fale com a Anvisa, lá você tem todo o acesso, de forma geral, a como fazer uma reunião com a Anvisa. Nesse processo da pandemia, a gente tem quebrado um pouco esses protocolos. Então, normalmente, uma reunião ela é feita, ocorre até um pedido de e-mail de uma reunião, diretamente a diretoria que faz o direcionamento ou até mesmo para o gerente geral de medicamentos, para que a gente consiga entender o que está as primeiras informações do que vem ocorrendo. É, infelizmente, a gente não tem uma equipe tão disponível para conversar rapidamente. Então, às vezes, a gente vai fazer essa agenda, não no tempo esperado pelo pesquisador, mas a gente tenta colocar o mais rápido que a gente consegue fazer, porque essa equipe que faz a reunião é a mesma equipe que está analisando o processo, é a mesma equipe que está discutindo com as empresas, mas a gente tenta ajustar a agenda e fazer a reunião. A gente precisa, a primeira coisa, é entender qual que é a proposta do estudo e verificar se dentro dessa proposta o que tem de aproveitamento regulatório. O que a gente pode direcionar de aproveitamento regulatório? Muitas vezes a gente vai falar assim, olha, para essa pesquisa já é bom, do início, já alinhar a um patrocinador, uma farmacêutica, por exemplo, ou alinhar um laboratório oficial. Às vezes, o pesquisador precisa entender que ele precisa caminhar junto com o laboratório. Às vezes, isso vai ser necessário. O que eu estou querendo fazer, tá, gente? Mas não para agora, porque nesse primeiro semestre acho que eu não consigo, eu tenho vários desafios para andar. Mas eu estava pensando de utilizar a semana, aqui na Anvisa a gente tem uma semana científica, é uma semana da inovação, do Fale Conosco. Pegar um fórum, fazer que os pesquisadores se inscrevessem para fazer a apresentação e colocar, inclusive, esses pesquisadores para apresentar para o setor regulado quais que são as pesquisas que eles estão conduzindo, qual que é a linha, para que o setor também conheça quais são as pesquisas e possam aproximar. Porque o nosso setor ele inova muito pouco. Quando a gente fala de inovação, ele inova pouco. E uma das questões que tem é porque o setor ele está longe do pesquisador. Muitas vezes o pesquisador tem que caminhar muito sozinho, tem que voltar atrás nas pesquisas dele para que ele consiga ter alguma coisa mais próxima que não seja além da publicação científica. É muito importante a gente ter publicação científica, mas a pesquisa precisa ser direcionada para aproveitamento regulatório. Do que ela pode ser feita dentro da ciência regulatória?
e da publicação. Muitas vezes, da ciência regulatória vai favorecer a publicação, inclusive, nos melhores serviços científicos. E aí o pesquisador chega, né, com a gente já no processo, já no final da publicação. E aí, para fins regulatórios, às vezes a gente precisava ir para o início da pesquisa dele. Eu acho que o canal de atendimento nosso é um canal de atendimento fluido, apesar de todas as nossas limitações. Agora, se for tema da pandemia, facilmente pode direcionar a segunda diretoria ou ao Gustavo, quando for medicamento ou vacina. Se for outro produto, como a gente está tendo esse primeiro contato, pode direcionar a segunda diretoria, que aqui eu redireciono a área responsável. Ou pode ser, às vezes, um produto para saúde, ou pode ser, às vezes, um antisséptico que está sendo desenvolvido, e aqui a gente redireciona. Mas, particularmente, eu ainda estou com alguns desafios de fazer um canal mais fluido dessa comunicação. Gustavo, você tem algo a complementar, por favor? Não, só dizer que a gente tem buscado, sim, fazer essa que a gente chama de aconselhamento científico, né? Em outros países costumam chamar isso assim, de aconselhamento. Mas é isso que a Meirus falou, a gente participar discutindo esses aspectos de delineamento, segurança, desfecho, abordagem estatística, o quanto antes, para poder se tornar um estudo que, ao final, possa ser algo, um estudo regulatório. A gente se mantém à disposição, o cobertor é curto, quando tudo é prioridade, nada é prioridade, mas a gente entende que é possível, sim, e estamos à disposição. Eu queria só fazer um complemento. Estou vendo uma pergunta aqui no chat que eu não vou conseguir responder agora, mas eu vou tentar pegar o que está aqui e a gente direcionar. Uma questão sobre arbovirose, muito me chamou a atenção. Então, acho que eu vi que é da área de cosméticos, aliás, saneantes. A gente pode redirecionar aqui. Eu vou tentar pegar o que está aqui no chat para a gente tentar redirecionar já aqui dentro e, de repente, já abrir o primeiro canal de comunicação. Tudo que fala de arbovirose realmente soa aos nossos ouvidos. Tem uma pesquisa muito legal acontecendo aqui na UNB. A gente tenta, utilizando questões do nosso cerrado, e eu acho que a gente tem que dar sempre uma atenção especial. Queria só falar isso antes da próxima pergunta. Desculpa. Sem problema. Vou passar, então, para a leitura das perguntas dos pesquisadores da casa. Vou juntar duas ou três perguntas por bloco para poder otimizar o tempo. Bom, vou começar com a pergunta do Gustavo Paz. Ele pergunta se ainda tem campo para estudos de fase 3 de novas vacinas no Brasil, considerando o número de vacinados ou infectados com imunidade prévia. E aí, nesse contexto, qual seria o critério de inclusão a ser considerado pela Anvisa? E a Luzia pergunta sobre a relação da Anvisa com a Conep, se tem troca de informação, como é o trabalho conjunto. Eu posso responder essa, Miranda. Em relação à fase 3, hoje o que tem se discutido é o uso como dose de reforço e não como mais uma imunização inicial, já que a gente tem produtos que são já... a gente tem uma cobertura vacinal muito ampla. Então, há a possibilidade de fazer fase 3, sim, se pensar nessa perspectiva, nesse desfecho, né, ou com uma dose, um esquema vacinal suplementar. O grande desafio é que a gente tem que ter um número de pessoas para considerar um fase 3 estatisticamente válido, e tem se avançado cada vez mais na discussão das estratégias de imunobridging, né, como um substituto de eficácia e de segurança, como uma estratégia de extrapolação. Então, a gente tem tratado caso a caso, não existe uma regra, mas a orientação geral é essa. Assim, não dá para ser fase 3 como imunização primária, porque não vai ter pessoas. E na questão da Conep, a interface é bastante próxima, a gente tem muito contato com eles, a gente troca informações. A Conep tem um volume muito maior, porque a Conep, ela fala de todos os estudos, não só estudos regulatórios, ela também regula estudos científicos, mas é um olhar mais específico.
né, sobre questões éticas mesmo, sobre risco, sobre os princípios bioéticos aí. Mas a gente tem uma interface bastante positiva com isso. Então, passando para a próxima, o Rubens, ele fez menção à fala da Meiruze sobre a dificuldade de se realizar, por exemplo, as inspeções de boas práticas no contexto da pandemia. E a menção sobre a alternativa de destacar uma equipe, né, para atuar durante a crise. Então, diante disso, o Rubens pergunta se houve alguma atualização na agência nesse contexto, alguma atualização da atuação da agência para atender a todo esse contexto. E eu vou aproveitar e já fazer a pergunta também da Ana Paula Granato, ela é coordenadora do nosso Comitê de Ética em Pesquisa, e ela faz a seguinte pergunta, né? Durante a pandemia, a mídia divulgou a possibilidade de realização de estudos de desafio ou estudos de infecção humana controlada, e muitos voluntários se disponibilizaram. Do ponto de vista ético, esses estudos são muito controversos. Ela gostaria de saber se vocês, como Anvisa, como enxergam esses estudos do ponto de vista regulatório? Eu faço a resposta ao Rubens e o Gustavo a seguinte. Rubens, a gente teve que reavaliar as estratégias de inspeção. Lá, já em março, salvo engano, março ou abril, já nem me lembro, de 2020. Essa foi uma das primeiras regulamentações que a gente fez. A equipe não dava para viajar e a gente iria travar a avaliação de kit diagnóstico no Brasil. A grande maioria dos kits diagnósticos são produzidos fora do Brasil. E também até para a própria questão das vacinas e medicamentos. E tem também as outras inovações. Então, a primeira estratégia que a gente fez foi revisitar um projeto já um pouco mais que estava na manga quando a gente entrou para o PIX, de estabelecer as diretrizes para a inspeção remota e utilização de relatórios das outras autoridades. Para isso, a gente fez uma regulamentação específica para as concessões de certificação de boas práticas de fabricação a partir de inspeções remotas e dados de avaliação de outras autoridades. E depois, para autorização de uso emergencial, a gente entendeu que a empresa não precisava estar certificada, ela precisaria comprovar as boas práticas de fabricação. Também estabelecemos isso tanto na regulamentação como no guia. E essa comprovação a gente fez a partir da utilização de relatórios de outras autoridades. Essa foi a estratégia regulatória que a gente teve para permitir a continuidade das avaliações e que os produtos que estavam chegando no Brasil e que fossem registrados ou autorizados, as empresas tivessem cumprimento das BPFs, que é uma condição mínima da qualidade de um produto, é o cumprimento das BPFs. Então, foi essa a estratégia. Quanto à questão do estudo, eu vou passar para o Gustavo, mas já de antemão, eu acho muito complicado conduzir um estudo, ainda que tenha toda racionalidade, quando a gente não tem, foge a segurança ética, né? Então, de antemão, a regulação anda caminhando ali lado a lado com as questões éticas. O que a gente avalia, em que pese não ter o condão forte da resolução da CONEP, principalmente da antiga 9.6, mas o que a gente avalia favorece toda a ética em pesquisa. Então, mas vou deixar complementar o Gustavo. É basicamente isso, mas eu só ia complementar que estudos de desafio é um tema que carece de uma regulamentação internacional, tanto que foi uma harmonização internacional, tanto que foi um dos tópicos que nós propusemos, inclusive, para o ICH, para que se pudesse haver uma padronização mínima sobre requisitos tanto éticos quanto regulatórios. Os requisitos regulatórios para estudo de desafio também são incertos. Hoje, a referência que existe para estudo de desafio é um guia da OMS, mas não se aplica à COVID.
Então, é isso que a gente tem que ver no caso da Covid, que parece que até o momento não há essa possibilidade ou essa viabilidade de condição de estudo de desafio. Ok, então vamos aqui para a última rodada de perguntas. A Luzia perguntou também sobre a formação de profissional na área de vigilância sanitária. Ela pergunta se existe esse tipo de formação em universidades públicas, né? Ela conhece cursos à distância ofertados por escolas particulares, então o interesse de saber se existe esse tipo de formação também em universidades públicas. E a Cristina Toscano fez uma pergunta sobre farmacovigilância. Depois, ao longo da apresentação, a doutora Meiruzzi, vocês tocaram, né, nesse ponto, mas talvez seja interessante ainda detalhar um pouco mais o interesse dela, entender o papel de cada um, Anvisa, Ministério e dos fabricantes, no fluxo de comunicação, principalmente dos eventos adversos. Luzia, né? Tudo bom, Luzia? Quanto à parte de formação na área de vigilância sanitária, tá? Em especial nas universidades públicas, o que eu percebo até o momento é uma deficiência na formação, isso já vinha uma deficiência há muito tempo. Aqui na Anvisa, quando a gente entra, a gente recebe a formação, a gente acabou tendo que ser formado em vigilância sanitária, no nosso concurso, no que eu entrei, que o Gustavo também, o peso maior era mais a formação técnica, não do aspecto da vigilância sanitária, mas da formação específica. Nós fizemos o concurso, tanto eu e o Gustavo, para habilitação farmácia, e aí o concurso é mais voltado pelo peso, pro conhecimento técnico da especialidade, não da vigilância sanitária. A gente acabou sendo formado no conhecimento melhor da vigilância sanitária a partir de estar na Anvisa. Inclusive, concurso da própria Fiocruz. Esse é uma deficiência que eu acho nas universidades de forma em geral, e é um ponto que a Anvisa também tem que se aproximar a esse tipo de curso. Talvez dentro da responsabilidade social que nós temos, já que a gente tem várias limitações à nossa carreira, nós somos dedicação exclusiva, a gente não recebemos por nada, a questão de favorecer a formação dos profissionais da vigilância sanitária tem que ser também dentro das nossas atribuições, para se aproximar para as universidades, porque isso muitas vezes você aprende realmente na prática, fazendo. Então, essa a formação que nós temos aqui, muitas vezes ela é difícil de ser dada só no âmbito acadêmico também. Então, acho que a gente tem que aprimorar um pouco nesse sentido, até do próprio aproximar das universidades e ajudar a formar não só a vigilância sanitária, mas ajudar a formar os profissionais de saúde com a consciência da vigilância sanitária. Porque cada profissional de saúde é um vigilante sanitário. E acho que a própria Fiocruz poderia também, a gente poderia fazer uma parceria no sentido da Fiocruz, Anvisa, junto com o MEC, para que ajudasse na formação das universidades. Aí eu diria de forma geral, porque mesmo os cursos que a gente verifica de pós-graduação, eles ainda são muito aquém. E aí a gente tem os profissionais na ponta sem entender a atuação da vigilância sanitária e muitas vezes não querem receber, entendem a vigilância sanitária como aquele fiscal chato que olha teto-parede, né? E a vigilância sanitária é muito, muito além dessa fiscalização. Quanto à questão do papel da Anvisa, né? E da empresa. Quando a gente autoriza um produto, a empresa tem que ter, na autorização, na prévia, a empresa apresenta para a Anvisa um plano de monitoramento de risco do seu produto. A Anvisa aprova esse plano de monitoramento como condição para registrar. E a partir dessa aprovação, a empresa vai entregando relatórios para a Anvisa, inicialmente para moléculas novas, ela vai entregando esses relatórios mensais do monitoramento que ela faz. Do recebimento que ela faz, da busca ativa que ela faz na farmacovigilância também. Fora essa parte, a Anvisa faz a interação com as outras autoridades, faz captação de sinais que vêm de outros países, recebe o que vem da notificação por meio do Vigimed. O Ministério da Saúde tem o ESUS Notifica. E
hoje tem um problema, nós não temos a base de dados integrada com o Ministério da Saúde. Estamos buscando muito essa base de dados integrada, essa base de dados que integre com a base de dados da Anvisa, para que a gente possa fazer uma melhor avaliação dos casos, principalmente reações adversas graves, dos sinais de interesse para a farmacovigilância, que possa resultar, inclusive, em alertas e modificações de bula. A avaliação, a investigação, quando a gente tem um caso de uma reação adversa grave, morte, essa investigação, no caso das vacinas, é uma investigação conjunta, Ministério da Saúde e Anvisa. O caso que a gente teve lá em São Paulo, da adolescente, né? Aquilo lá passou também por uma avaliação local, as vigilâncias sanitárias têm uma responsabilidade. Nessa avaliação também, a vigilância pode contar com a participação direta da Anvisa e o Ministério da Saúde. Então, a gente trabalha muito articulado com a vigilância sanitária local, porque a primeira captação, principalmente quando a gente está falando de uma reação adversa grave, morte, chega mais rápido no próprio estado ou município que chega na Anvisa. No município, ainda mais rápido. Então, é acionado a rede. Ao acionar essa rede, quando ela entra em articulação junto com o Ministério e com a Vigilância Sanitária Local e verifica todo o processo de investigação. Às vezes a Anvisa vai em loco, às vezes ela não vai, ela só trabalha à distância mesmo com os entes dos estados e envolve a empresa também nessa discussão. É mais ou menos assim que acontece a participação da empresa, do Ministério da Saúde, da Vigilância em Saúde, da Vigilância Sanitária e da Anvisa. E essa questão da empresa, quando a empresa entrega esse relatório, a Anvisa tem a obrigação de avaliar o relatório da empresa e verificar se precisa fazer algum ajuste no plano de minimização de risco ou não. Agora, para a própria Coronavac, quando a gente aprovou para criança, a gente entendeu que o plano de monitoramento e minimização de risco da Coronavac precisava fazer um estudo especial de acompanhamento de farmacovigilância ativa para 2 mil crianças. Então, também no momento da avaliação, a gente determina a realização de estudos adicionais. Ótimo. Vou fazer, então, a última pergunta que a Kátia enviou no chat agora, querendo saber sobre a articulação da Anvisa com a Conitec. Essa eu vou começar respondendo, mas a pergunta é para o doutor Gustavo, que é membro da Conitec. O que que acontece? A gente precisa entender, a Anvisa faz avaliação de eficácia e segurança, avaliação risco-benefício, utilizar um produto. A Conitec faz uma avaliação de custo-efetividade, o quanto essa, aquela terapia, o medicamento, ou aquele produto, tem um benefício para ser utilizado dentro de uma política de saúde pública, dentro do Sistema Único de Saúde. E essa avaliação nós não fazemos. Mesmo que a gente faça junto da SCMED do preço do medicamento. Na avaliação de preço, a gente também avalia custo-efetividade. Mas é muito fechada para estabelecer o preço de um medicamento ou de uma vacina. A incorporação ela é mais ampla. Mas a gente tem uma boa discussão com a Conitec, porque muitas vezes a Conitec vai decidir baseado nos estudos que a Anvisa avaliou, em especial no desenvolvimento clínico do medicamento. Vamos lembrar, o medicamento para AMI, às vezes a Conitec vai fazer uma espiraza, ela vai fazer uma incorporação de menos indicações do que aprovado na bula. E o nosso papel dentro da Conitec, e aí, em especial, o papel do Gustavo, ele vai voltar considerando todos aqueles elementos, vai discutir todos os elementos trazidos pela Conitec, além dos avaliados pela Anvisa. Mas a gente teve, historicamente, tem uma boa relação com a Conitec. E aí, o Gustavo, hoje, é o nosso membro titular, certamente ele tem mais informações a trazer. Acho que só complementar isso, são escopos de análise distintos, né? A Anvisa tem um foco muito mais no risco-benefício e a Conitec no custo-efetividade. A Anvisa é um dos representantes
São 13 representantes na Conitec, com diferentes olhares, né? Então, tem tanto o pessoal do Conselho, outras secretarias do Ministério, ANS. Então, são diferentes olhares, por isso que é uma comissão. E a ideia é sempre pensar o quanto eu estou pagando para o benefício que eu vou ter. Então, isso não necessariamente envolve as questões das vacinas COVID, como a gente viu, né? Então, vacinas com autorização de uso emergencial foram adotadas pelo Programa Nacional de Operacionalização da Vacinação sem passar pela Conitec. E é o esperado, é a nossa expectativa, e eu, como membro da Conitec, sempre reforço a importância de que qualquer recomendação da Conitec seja feita com base em estudos e produtos que foram aprovados pela Anvisa. Então, por isso que teve uma discussão sobre indicação de produtos off-label na Conitec, e isso é um ponto que a gente tem deixado muito claro, que a Anvisa está na Conitec porque zela para que haja uma aprovação regulatória dos produtos que vão ser incorporados no SUS. Bom, acho que são essas perguntas, né, Cris? Sim. Então, vamos partir agora para o encerramento. Como acabaram de colocar aqui no chat, assim, a gente consegue fazer uma ideia assim, de que a demanda que vocês recebem é muito maior do que o número de pessoas que vocês têm aí para fazer esse trabalho. Então, a gente consegue imaginar, né, essa carga que vocês têm. Acho que todos nós precisamos nos reinventar em muitos aspectos, não só na vida pessoal, mas muito na questão dos trabalhos envolvidos. Isso aqui refletido também no trabalho científico que nós fazemos aqui na Fiocruz, por exemplo, mas que a gente acompanha. Como que vocês tentaram tornar o processo mais célere sem perder o rigor, né, do controle das análises? Por exemplo, quando estabeleceram a autorização temporária de uso emergencial, agora no que foi votado essa semana e foi aprovado pela diretoria colegiada quanto à simplificação da análise dos estudos que entram, né, que são peticionados na agência. Então, o nosso agradecimento, a nossa admiração, a nossa gratidão por tudo pelo trabalho excelente que vocês fazem mesmo. Krieger me pediu para reforçar o agradecimento, ele teve que sair há poucos minutos, e nós queremos agradecer a todos aqui presentes, as perguntas feitas, agradeço novamente em nome da diretoria da Fiocruz, a Meiruz e Gustavo, que nos cederam parte valiosa do seu tempo e nos permitiram um debate tão rico, né, e tão próximo como que tivemos hoje. Então, nós vamos encerrar hoje esse seminário desejando uma ótima tarde a todos. Muito obrigada, mais uma vez muito obrigada e parabéns à Fiocruz, obrigada Rafaela e obrigada Gustavo pela parceria. Obrigada Cristina também. Até mais. Ótima tarde. Obrigada, tchau, tchau, pessoal. Obrigada e até a próxima.